leitura da ata da reunião anterior, considera-a aprovada e solicita a sua subscrição. Esta reunião se destina a realizar audiência pública e a receber, discutir e votar proposições da comissão. A presidência informa o recebimento das seguintes correspondências. Ofício do Movimento de Educadores Socioambientais, solicitando apoio da comissão à retirada de pauta da proposta enviada à Câmara Normativa Recursal do Conselho Estadual de Política Ambiental, que isenta empreendimentos da obrigação de fazer educação ambiental e ainda solicitando audiência pública sobre o tema. Do senhor Jomar Teleto dos Santos Teixeira, diretor-presidente do Instituto Nacional em Logística Reversa, solicitando que a comissão elabore o documento que especifica. E da senhora Arlene Cortes da Rocha, da empresa Rochas Consultoria Ambiental, e do senhor Rodrigo de Arruda Campos, Márcio Custódio Araújo, representante da Associação dos Usuários da Bacia do Médio e Baixo Rio Piedade, e Ayrton Antônio Long, presidente da Cooperativa Agrícola Mista Iraí Limitada, todos sugerindo revisão da legislação ambiental vigente. Informo ainda o recebimento de ofícios em resposta aos requerimentos número 371 de 2019 e de 6.238 e 6.239 de 2020. Passe a primeira fase da terceira parte da reunião, que compreende a audiência pública. Essa audiência pública tem a finalidade de apresentar o panorama de gestão de recursos hídricos no Estado e os resultados do Programa de Consolidação do Pacto Nacional pela Gestão das Águas, Progestão, no ano de 2020, pelo Instituto Mineiro de Gestão das Águas, IGAN. A presidência, tendo em vista a legislação em vigor e, especialmente, a emenda à Constituição Federal número 107 de 2020, recomenda aos convidados e participantes de reuniões e eventos de qualquer natureza promovidos por essa Casa que evitem, em seus pronunciamentos, a abordagem de temas eleitorais ou que caracterizem pedido de votos. A presidência registra e agradece a presença remota da secretária de Estado de Meio Ambiente, nossa querida Marília Mello. A presidência também registra a presença do deputado Carlos Pimenta, também remotamente. Registramos também a presença remotamente da Maria Dalce, superintendente executiva da Associação Mineira de Defesa do Meio Ambiente. Seja muito bem-vinda, Maria Dalce. E também registramos a presença conosco aqui no plenário dessa audiência do senhor Marcelo da Fonseca, diretor-geral do Instituto Mineiro de Gestão das Águas, que está aqui compondo a mesa conosco. Eu quero passar a palavra, dar as boas-vindas à nossa secretária de Estado de Meio Ambiente, doutora Marília Mello, que antes ocupava a diretoria-geral do IGAN. Seja muito bem-vinda, secretária. A secretária tem uma outra reunião, então ela vai fazer a abertura dessa audiência pública. Logo em seguida, o senhor vai deixar representando aqui, a Carolina vai estar representando a secretária, e o senhor Marcelo da Fonseca vai estar aqui representando o IGAN e fazendo a apresentação objetivo dessa audiência pública. Eu passo a palavra aqui à nossa secretária. Deixa eu só ver se o deputado Carlos Pimenta. Deputado Carlos Pimenta está presente também, mas não está, deve estar dando problema no microfone. Com a palavra, a secretária Maria Mello, para fazer as suas considerações iniciais e suas apresentações. Boa tarde a todos, presidente, deputado, amigo Noraldino, a quem eu já agradeço essa audiência, agradeço também as palavras de introdução
É a minha primeira vez aqui na Comissão de Meio Ambiente, após a assunção da Secretaria de Meio Ambiente e Desenvolvimento Sustentável. É um enorme prazer estar aqui e um enorme prazer também ter um deputado como o senhor à frente dessa comissão para todos nós. Eu cumprimento também o deputado Carlos Pimenta, que está online, como mencionado pelo deputado Noraldino, meu colega Marcelo, que está presencialmente na Assembleia Legislativa, e a Maria Dalce, também referenciada pelo deputado Noraldino. Inicialmente, deputado, queria reforçar o nosso agradecimento por essa audiência. O Pacto das Águas, o programa Progestão, é um programa da Agência Nacional de Águas, do governo federal, de alavancagem e aprimoramento dos sistemas estaduais de gerenciamento de recursos hídricos. O IGAN assumiu, assinou essa pactuação ainda no ano de 2014, fomos um dos primeiros estados a aderir ao Progestão. E o Progestão, ele traz metas específicas para os estados, essas metas são aprovadas pelo Conselho Estadual de Recursos Hídricos, e há uma remuneração por essas metas, que nesse momento financeiro que o estado vive, é muito importante para dar a possibilidade de investimentos em temas tão caros como a segurança hídrica, como a qualidade da água, como a gestão participativa de recursos hídricos no nosso estado. O Marcelo vai, de fato, na fala dele, detalhar o Progestão, mas eu queria referenciar, deputado, a importância desses programas que a Agência Nacional de Águas tem conduzido. O Progestão é um dos programas, temos também o Quali Águas, que é um programa de apoio ao monitoramento de qualidade da água nos estados, e o PROCOMITÊS, que é um programa de apoio e fortalecimento aos comitês de bacia hidrográfica, também em todos os estados. Então, a ANA, com, um papel muito importante, um papel de apoio aos estados, de integração federativa, tem realizado esses programas para o avanço da política de recursos hídricos. Então, mais uma vez, deputado, agradeço a oportunidade, agradeço, tenho acompanhado e sempre acompanhei o seu trabalho, mesmo quando estava no IGAN, e hoje o Marcelo nos sucede nessa posição, o seu trabalho frente à Comissão de Meio Ambiente, que muito nos honra, tanto enquanto servidores, quanto como, gestores públicos da área ambiental do nosso estado. Então, mais uma vez, lhe agradecer e desejar uma excelente audiência. Ana Carolina Miranda, secretária executiva, me representará no restante da reunião e fico sempre à disposição dessa comissão, deputada. Muito obrigado, secretária Marília, pelas palavras e pela consideração ao nosso trabalho e reconhecimento. A recíproca é verdadeira. Espero que e torço para que o Marcelo consiga fazer uma sucessão à altura da sua gestão à frente do IGAN. Tenho certeza que a sua escolha foi uma escolha muito sábia e estaremos aqui na Comissão de Meio Ambiente para ajudar, para auxiliar, para contribuir com essas melhorias. Quero registrar também a presença aqui do Marcos Polignano, secretário do Fórum Mineiro de Comitê de Bacias. O Marcos é Marcos Polignano. Tá certo. E aqui o nosso deputado, amigo Carlos Pimenta. Eu queria passar também as palavras para as considerações iniciais para o nosso colega, presente em todas as reuniões, um grande defensor do meio ambiente. Passa aí, né? Vive aí numa das regiões do nosso estado que precisa muito da gestão ambiental, principalmente se tratando de recursos hídricos. Meu caro amigo, colega Carlos Pimenta, uma palavra para as considerações iniciais. Boa tarde, meu caro presidente Noraldino. Nós estamos aqui em Montes Claros, um tempo diferente do que estamos acostumados a ter. Está chovendo bastante aqui, graças a Deus. Isso traz muita, muita esperança e muita tranquilidade aí a toda a população montes-clarense e norte-mineira. Eu quero só, presidente, primeiro cumprimentar a secretária Marília. Eu não a conheço pessoalmente. Eu tive as melhores
referências dela a partir de Vossa Excelência, mas no contato inicial que eu tive com ela, nós tivemos com ela, nós tivemos também uma impressão muito boa, uma secretária disponível, disposta, preparada. Isso para nós é muito importante, porque, para mim, a Secretaria de Meio Ambiente é uma das secretarias mais emblemáticas que nós temos em Minas Gerais. É uma secretaria que trata de um assunto essencial, importante, que é a proteção do meio ambiente. E eu acho que mais tão importante quanto a proteção do meio ambiente seria essa correlação da proteção do meio ambiente com o desenvolvimento sócio-financeiro, sócio-econômico do Estado. Eu acho que a Marília, ela tem, a secretária Marília, ela tem essa sensibilidade, ela é uma pessoa da casa, preparada, não é uma indicação política aleatória, indicado por A ou indicado por B, é uma pessoa que já conhece profundamente as questões sociais, as questões socioeconômicas e socioambientais do Estado, e ela vai trazer aí um valor muito grande à Secretaria e às ações do Estado. Eu quero cumprimentar também o governador Zema por ter escolhido. Isso é muito importante para a gente. Quando você tem a pessoa certa no local certo, as coisas fluem, as coisas acontecem, e acontece sem nenhum traumatismo, e acontece naturalmente. Então, a secretária Marília, que não pôde estar presente, receba aí as nossas boas-vindas também. Eu já pude falar com ela que eu estou inteiramente à disposição para que a gente possa construir junto, né, um programa ambiental para Minas Gerais. Nós queremos que Minas Gerais seja o estado que tenha a legislação ambiental mais avançada entre todos os estados brasileiros, mas, por outro lado, também a gente sabe que é importante você respeitar as regras sociais, isso tudo só traz valor, só agrega valor ao nosso estado. Parabéns, Noraldina, aí por essa audiência. Eu acho que nós temos muita coisa a discutir. Logo após essa pandemia, essa comissão ela terá uma missão árdua, que é tentarmos levantar esses problemas que afligem o nosso estado. Agora mesmo, nós temos aqui no norte de Minas uma reivindicação muito grande que a secretária Marília colheu de pronto, que é conversar com os produtores rurais. Nós estamos vivendo aí uma seca terrível, com repercussões inimagináveis, né, para o norte mineiro, e nós precisamos dessa pessoa que fala com propriedade, e essa comissão ela vai ser esse catalisador entre os anseios, a necessidade do povo de Minas Gerais e o governo do Estado na área ambiental através da Marília. Muito obrigado, presidente, e nós estamos aí seguindo a nossa reunião. Muito obrigado, deputado Carlos Pimenta. E eu passo a palavra agora à nossa querida Maria Dalce Ricas, superintendente executiva da Associação Mineira de Defesa do Ambiente, para tecer aqui as suas considerações iniciais. Muito obrigada. Boa tarde a todos. Boa tarde, presidente da Comissão, deputada Geraldina, deputado Carlos Pimenta, Marina, Ana Carolina, Poliano, parece que tem mais uma pessoa que eu não me lembro o nome. Deputada Geraldina, se for o caso, até pela dinâmica da reunião, poderia falar depois da apresentação que o Igão vai fazer. Maria Dalce, o seu som, ele não está dando para compreender assim, na íntegra a sua pronunciamento. Se puder repetir, por favor. Veja se melhorou. Vou falar mais pausadamente ainda. Melhorou? Pode falar, Maria. Está dando algum problema, Maria Dalce, no... Bem, eu estou sendo entendida. Agora sim. Vou falar mais pausadamente ainda, ok? Ok.
Bem, eu repito o cumprimento a todos, né, a presidente da comissão, deputado Geraldino, ao deputado Carlos Pimenta, Marília, Ana Carolina, Juliano e mais o diretor do IGAM. E eu pergunto, Geraldino, se pela dinâmica da reunião planejada, se eu deveria falar depois que o IGAM fizesse a apresentação. Não tem problema para mim. Maria Dalsa, só eu vou fazer o seguinte, eu vou entrar em contato com você enquanto nós escutamos aí o pronunciamento do senhor Marcos Polinano, e logo após, aí eu vou ver se a gente consegue aqui a melhoria dessa qualidade de som com a palavra nosso secretário do Fórum Mineiro e do Comitê de Bacias, Marcos. É Marcos Polignano? É, Marcos, seu som. Isso, agora está. É diferente, igual o Noraldino, tá? Também, eu também. É Poliano, É Poliano, isso aí. Com a palavra para suas considerações iniciais. O deputado Noraldino, quero cumprimentar através. O seu nome aí, todos os demais que compõem essa audiência pública aqui, né, essa plenária, e dizer que realmente eu acho que é um papel muito importante da Assembleia, especialmente dessa Comissão de Meio Ambiente, discutir a questão ambiental do Estado, e em especial a questão hídrica, né? Eu acho que nada espelha melhor a situação de gestão ambiental do que a questão das águas, né? Porque normalmente a gente tem demandas de água para todo lado, né? Seja o setor do agronegócio, a demanda para abastecimento, a mineração, todo mundo demanda água, né? Mas poucos lembram que para ter água, você tem que ter um sistema de produção de água, né? Então, é um sistema integrado. E, normalmente, a gente desmembra as duas coisas e faz um sistema de gestão de recursos hídricos desconectado de um sistema de gestão ambiental, de licenciamentos e tudo mais. E aí, por exemplo, nós desmatamos demais, né? Fazemos intervenções nas áreas de recarga, e depois nós queremos ter a permanência das águas do nosso lado. E isso efetivamente não se dá. Eu acho que todos aqui, de alguma forma, já conviveram com cursos d'água, com rios, com córregos na sua vida, e principalmente no interior, esse cenário é muito comum. Quando eu pergunto como é que era um curso d'água que as pessoas conheciam há 15, 20 anos, hoje a relação é muito visível de como que essas águas estão escassas. Ou às vezes aquele córrego não existe mais, ou ele era um córrego que, né, permanecia o ano inteiro e hoje ele é intermitente. Principalmente ali, como o deputado Carlos Pimenta falou, no norte de Minas, essa situação é muito mais agravada. Chama atenção para a situação de insegurança hídrica que a capital do estado atravessa. Nós temos uma situação praticamente no limite do que se retira do rio Paraopeba e do rio das Velhas. Nós temos um rio que, quando chega aqui no mês de outubro, ele tem uma vazão de 10 metros e a Copasa retira 7 metros cúbicos por segundo desse rio, né? E cada vez mais você tem menos vazão no rio. E temos menos vazão porque nós estamos intervindo demais nas cabeceiras, né? Nós estamos intervindo demais no sistema de produção de água. E aí nós não vamos ter água para manter todas as nossas atividades ao longo do ano. Então, esse debate é fundamental. E eu chamo a atenção dessa situação porque a gente, lógico, que fica muito feliz com a chuva, né? A chuva é sempre bem-vinda. A chuva faz parte do ciclo da vida, né? Do ciclo da economia. Mas o que ocorre é o seguinte:
Nós precisamos de ter rios e córregos, né, e cursos d'água perenes, né, o ano inteiro. Então, não adianta só a chuva. A chuva faz a parte dela. Mas se você não tiver ali um solo com vegetação, um solo de recarga, um solo que permita o acúmulo, o armazenamento da água para que ela transite o ano inteiro, né, efetivamente isso não se dá. E o que a gente vê é esse escasseamento cada vez mais da questão dos rios do estado. E não é só o Velhas, não é só o Paraupeba, mas você vê grande parte dos rios de Minas hoje numa situação. Então, acho que um grande desafio que a gente tem para construir, na verdade, é um plano realmente de revitalização de rios desse estado, um plano efetivamente centrado na questão da produção de água, né? Porque demanda, nós sabemos que ela é cada vez maior, e você tem que ter um sistema de produção, e não tem como separar essa parte ambiental, que nós vamos ter que ter áreas reservadas para recarga, áreas reservadas fundamentalmente para manter o ciclo da vida. Aproveito aqui, né, até para dizer que nós estamos agora fazendo alguns enfrentamentos que são parte desse montante, né? Nós temos uma comunidade ali em Casa Branca, onde nós estamos, por exemplo, com um processo de mineração entrando para dentro do Parque do Rola Moça. Isso é inaceitável, inadmissível. Quer dizer, se a gente não conseguir preservar nem aquilo que já está preservado pela lei, é inaceitável. Então, tem que querer aproveitar a oportunidade para pedir a essa casa e a essa comissão que ajudasse nesse processo de mediação junto ao governo, de que esse não é um processo sustentável e um processo que vai nos levar adiante, né? Inclusive numa área que foi uma área já extremamente detonada com aquele crime que aconteceu em Brumadinho. Então, é exatamente numa área que a gente precisa de recuperar, de revitalizar. Então, eu acho que o desafio que temos aqui é realmente termos recursos para revitalizar rios. Né? Nós temos um FIDRO, né, que, na verdade, tem mais de 6-7 anos que ele só existe no papel, ele não vai efetivamente para projetos de revitalização e recuperação de rios. Né? Nós temos contingenciamento de recursos que são rubricados já para os comitês de bacia e que efetivamente ficam retidos, às vezes, no Tesouro do Estado. Agora estamos tentando, junto ao IGAM, um processo de negociação dessa dívida ou desse passivo, e que isso não aconteça mais. Mas, enfim, nós temos ainda um longo caminho, né? E é um caminho que tem que ser trilhado com urgência, porque quanto mais tempo passar, isso que o deputado Carlos Pimenta alerta em relação ao norte de Minas, na verdade, ela se dá em grande parte do território mineiro, e nós temos vários e vários casos aqui de conflitos pelos usos da água. Então, eu acho que a riqueza maior que Minas tem é exatamente esse potencial hídrico, isso que possibilitou ser uma grande ferramenta para o crescimento do estado de Minas Gerais. Então, esse processo de crescimento pautado nas águas, ele tem que se reverter também para as águas e pelas águas, né? Então, eu acho que o desafio aqui é, nesse debate, a gente cada vez mais, e com o compromisso também dos deputados, né, na preservação desse recurso hídrico, na manutenção desses ecossistemas, de áreas de proteção ambiental fundamental, áreas de recarga têm que ser preservadas. Então, nós temos um papel que não é só do executivo, ele também passa pelo legislativo, passa pela importância do legislativo em conseguir garantir esse patrimônio natural para todos. Então, eu acho que é esse o desafio que temos, há um longo caminho ainda a percorrer para garantir a segurança hídrica, não só para essa geração, mas o que é mais preocupante, para as gerações futuras, lembrando a todos ainda que nós estamos em mudanças climáticas, em que esses fenômenos só tendem a se intensificar,
né? E por intensificar toda a crise hídrica, elas têm que ser tratadas com antecipação. Então, o que nós fizermos hoje, nós já estamos fazendo com atraso para o futuro. E o que deixarmos de fazer hoje, nós vamos pagar um preço muito caro nessa sequência temporal. Então, eu fico por aqui e me coloco à disposição depois da discussão aí para fazer mais considerações. Obrigado pelo convite. Obrigado, doutor Marcos Vinícius. Eu passo agora as palavras para as considerações iniciais. A Maria Dolce, superintendente executivo da Associação Mineira de Defesa do Meio Ambiente. Ô, Dolce, pode testar o microfone para ver se melhorou? Dolce. Maria Dolce. Tá, eu vou passar então, Maria Dalsa, a nossa assessoria técnica vai pedir da comissão, vai entrar em contato com você novamente. Eu passo as palavras para as considerações iniciais para Ana Carolina. Ana Carolina, seja muito bem-vinda. E você tem as palavras para as considerações iniciais. Logo após, se não houver, se não tiver melhorado aí o microfone da Dalsa, a gente passa para a explanação do senhor Marcelo Fonseca, que estará explanando aí, fazendo essa exposição por aproximadamente 30 minutos, e depois a gente passa para as considerações finais. Para as suas considerações iniciais, Ana Carolina. O microfone está desligado. Abriu. Desligou de novo. Abriu. Vamos ver se agora deu certo. Tá. Boa tarde a todos, presentes. Agradeço aí ao deputado Noraldino, o convite e a participação aí no evento, nessa audiência pública de tão importante aí, promovida pela Assembleia Legislativa, eu acho que a nossa secretária expôs muito bem, a relação, o propósito e a alegria de estar aqui dividindo com vocês essas informações e apresentando esses resultados aí do ano de 2020 do IGAN. Coloco à disposição aqui, em nome do deputado Noraldino, deputado Carlos Pimenta, Dalce, Poliano, cumprimento a todos os presentes, espero que seja uma reunião, uma audiência pública que surta muitos resultados aí, com a interação de todos aí, pensando numa melhor gestão de recursos hídricos no Estado. Deputado, eu acho que a Marília já colocou, a secretária já colocou as palavras e para a abertura, entendo que essa apresentação é a necessária. Agradeço a todos. Registro também aqui a presença do nosso deputado, ex-secretário de Meio Ambiente, deputado Sávio Souza Cruz. Seja muito bem-vindo, secretário. Secretário Sávio Souza Cruz. Seja muito bem-vindo. Eu passo agora as considerações à sua exposição, o nosso novo diretor-geral do Instituto Mineiro de IGAN, de Gestão das Águas, IGAN, doutor Marcelo Fonseca, para fazer suas apresentações. Logo após, terão as considerações finais. Enquanto isso, eu solicito aqui a assessoria para entrar em contato com a Maria Dolce para ver se a gente consegue reverter esses problemas técnicos aqui. Com a palavra, Marcelo da Fonseca. Boa tarde, deputado. Obrigado pelo convite. É uma oportunidade para o IGAN vir até aqui à Assembleia apresentar um pouco do seu trabalho que vem sendo desenvolvido aí ao longo desses anos. Então, o propósito dessa reunião aqui é apresentar os resultados do IGAN nesses últimos anos, em função, aí, em especial, do plano do programa, que é o Progestão, que veio fomentar o desenvolvimento dos instrumentos de gerenciamento de recursos hídricos no Estado de Minas Gerais. Coloque a apresentação, por favor. Pode passar, por gentileza.
Então, inicialmente, é importante a gente destacar, né, que esse ano, né, a política das águas em Minas Gerais, né, a 13.199, completou 21 anos. Né? Esse arcabouço legal ele começou no país, né, desde 1934, quando nós começamos a disciplinar alguma coisa sobre os recursos hídricos, mas ainda com foco na questão da energia elétrica. Depois, né, tivemos, em 88, uma grande mudança no sistema, né, de gerenciamento de recursos hídricos, onde a Constituição trouxe inovações, em especial a mudança, né, do domínio das águas, deixando ela exclusivamente sobre domínio, né, domínio público, né, tirando o domínio particular, e estabelecendo a necessidade da estruturação de um sistema nacional de gerenciamento de recursos hídricos, e também definiu a dominialidade das águas, estabelecendo que nós teríamos águas de domínio da União e águas de domínio do Estado. Em 94, né, esta casa, né, juntamente com o governo, publicou, né, a Política Estadual de Recursos Hídricos, a primeira política, antes mesmo da política federal, a 9433, essa casa aqui já estabeleceu uma política de águas para o Estado de Minas Gerais. Em 97, dando seguimento, né, à regulamentação que foi iniciada pela Constituição Federal, foi publicada, né, a Política Nacional de Gerenciamento de Recursos Hídricos, e, na sequência, em 99, nós tivemos uma adequação da política anterior e nós, foi consolidada, então, a Política Estadual de Recursos Hídricos, a vigente, que está em harmonia com a 9433, e traz aí, né, alguns princípios, né, para o gerenciamento de recursos hídricos, em especial a gestão participativa e a necessidade de garantia dos usos múltiplos das águas, e estabeleceu, conforme as normas federais, a bacia hidrográfica como unidade de planejamento e implementação da política de recursos hídricos. Pode passar, por favor. Então, nesse período, né, desde 99, quando nós tivemos a publicação da 13.199, o Sistema Estadual de Recursos Hídricos ele tinha aquela composição inicial ali, que era composta basicamente, né, pelo Instituto Mineiro de Gestão das Águas, a Secretaria de Estado de Meio Ambiente e Desenvolvimento Sustentável, o Conselho Estadual de Recursos Hídricos e 5 comitês de bacia. Desde então, né, o sistema veio ganhando uma robustez. Né, continuou, né, obviamente, o IGAN, a SEMAD, o Conselho Estadual de Recursos Hídricos. Nós tivemos aí a estruturação e a implementação dos 36 comitês de bacia e 4 agências para a implementação da política nas bacias onde nós temos cobrança. E o IGAN, nesse período, ele também buscou se regionalizar. Hoje nós temos 9 unidades regionais de gestão das águas, que tem como objetivo a implementação dos seus instrumentos de gestão de recursos hídricos, em especial a análise dos processos de outorga. Pode passar, por favor. Isso aí, né, é o nosso panorama dos comitês de bacia. São 36 comitês de bacia em Minas Gerais. Né, eles têm uma organização seguindo as bacias federais. Pode passar. E para fins de implementação das políticas de gestão de recursos hídricos nas bacias onde tem cobrança, nós temos aí as agências de bacia, ou entidades equiparadas, né, que têm o papel executivo para a implementação das políticas nas bacias hidrográficas com os recursos que são provenientes da cobrança. Nós temos, né, a Peixe Vivo, que atua basicamente aqui na bacia do Velhas e do Pará, a GEVAP, né, lá no Paraíba do Sul, a ABA, lá no Araguari, e o IBIO, né, que é a agência de bacia das bacias do Rio Doce, e o IGAN ele atua de forma suplementar como agência de bacia do PJ, lá no sul de Minas. Pode passar, por favor. Em termos de planos diretores nas bacias hidrográficas mineiras, né, nós também tivemos um avanço significativo nesse período. Praticamente todas as bacias já têm seu plano de bacia. Nós temos algumas que ainda não têm, que são as bacias do leste, que está em construção, está, né, em elaboração, ou a bacia do PA1, né, que também está em processo de contratação, juntamente com a agência de bacias do
a Peixe Vivo, né, com recursos do Comitê Federal, e a bacia do Paraopeba, né, que no ano passado nós conseguimos concluir o plano de bacia, que também tem uma importância significativa, né, porque é uma das bacias que compõe aí o sistema de abastecimento da região metropolitana de Belo Horizonte. Pode passar. Em termos de enquadramento, né, é outro instrumento da política estadual de recursos hídricos, é um dos grandes desafios que nós ainda temos para fins de consolidação de todos os instrumentos de gerenciamento de recursos hídricos. A maioria dos enquadramentos eles foram elaborados ainda à época pela Fundação Estadual de Meio Ambiente, então eles são antigos, precisam passar por um processo de revisão, e nós temos alguns que já foram elaborados, né, com essa nova com as novas diretrizes, né, do Conselho Estadual de Recursos Hídricos, mas é importante esse trabalho que o IGAM vem fazendo de aprimorar e atualizar esses enquadramentos e elaborar para aquelas bacias que ainda não têm o enquadramento. Pode passar. Um dos instrumentos, né, de gerenciamento de recursos hídricos que tem uma maior interface, né, que o usuário percebe muito, muito facilmente, que é a outorga, né, que é a autorização para a utilização do recurso hídrico. Aí nós estamos mostrando um panorama, né, como que o número de regularização aumentou ao longo dos anos. Esse aí é para águas superficiais. A gente observa, né, que nos dois últimos anos, né, 2018 e 2019, nós tivemos um acréscimo considerável em número de usos regularizados. Isso é importante, né, que na medida que nós conhecemos a demanda, permite, né, um gerenciamento mais efetivo dos recursos hídricos. Pode passar. E ali é um panorama, né, do comprometimento das vazões superficiais já autorizadas pelo IGAM. A gente observa, né, que nós temos ali uma concentração na região noroeste do estado e Alto Paranaíba, exatamente onde nós temos a maior concentração das atividades agrícolas, né, corroborando aí com o que a própria literatura e as estatísticas indicam, que a atividade de irrigação é a que mais consome água dentro de todos os usos. E aqui na região metropolitana, né, o Velhas e o Paraopeba, também tem ali um comprometimento considerável já da sua vazão outorgada diante da vazão máxima que nós podemos autorizar. Pode passar. Esse é um quadro, né, um gráfico similar, só que para água subterrânea. Neste caso, além, né, do número de autorizações que a gente percebe nos últimos anos, a gente também tem que ficar atento que a gente está observando um incremento no número de solicitações de captações de água subterrânea. Isso aí, né, tem uma relação direta, né, com a variação aí dos nossos níveis de vazão nos nossos rios, né, as mudanças aí dos índices de chuvas, tem levado, né, os usuários a optar pela água subterrânea, e também tem que ter um cuidado, porque pode ocorrer aí uma superexplotação, e há uma relação direta, né, água superficial e subterrânea, que a gente tem que acompanhar e fazer esse gerenciamento de perto. Pode passar, por favor. Aí é uma comparação, né, da vazão outorgada na parte subterrânea. A gente observa que as mesmas regiões que têm um maior comprometimento de água subterrânea é a mesma da água superficial, com foco aqui na região central, né, na região metropolitana, no Triângulo e Alto Paranaíba. E nós temos uma grande área que tem uma demanda muito grande de água subterrânea lá na região norte, né, do deputado Carlos Pimenta, ele está lá em Montes Claros. Nós temos aí realmente uma grande demanda por água subterrânea nesta região. Pode passar, por favor. Ali, só para a gente ter uma noção, né, para onde que está indo, né, como que está organizado, na verdade, a regularização dos usos de recursos hídricos. Né, a grande parte das vazão captada em Minas Gerais, ela advém aí das águas superficiais, que é aquela parte em azul. Nós temos uma pequena parcela que é de água cadastro superficial,
e, água, e intervenções coletivas. Né? A gente vai ver mais à frente que as intervenções coletivas são exatamente a forma de regularização nas áreas onde eu tenho indisponibilidade hídrica. É, e as demais são águas subterrâneas, tanto no seu cadastro, que é o uso insignificante, né, e as outorgas, por gentileza. E ali, né, uma comparação, um somatório ali, tanto da demanda de água superficial quanto subterrânea, para identificar as regiões onde nós temos aí a maior demanda, né? Então, do mais claro, né, para o mais escuro, no tom de vermelho, são as unidades de planejamento onde há uma maior pressão pelo uso de recursos hídricos. A gente observa, né, a região metropolitana, novamente, aparece ali como destaque, mas a região noroeste de Minas e Alto Paranaíba e Triângulo, com uma grande demanda de recursos hídricos. Pode passar, por favor. Em termos de setores, né, que utilizam essa água, a gente observa ali que, em média, 72% de toda a água outorgada em Minas Gerais ela é para atividades da agropecuária, seguida, né, de abastecimento público e consumo industrial e mineração. Então, há uma grande demanda aí pelo setor agropecuário. Pode passar, por gentileza. Ali está, né, pequeno, né, mas nós temos ali naquele mapa um gráfico de pizza que demonstra, né, o consumo de água por setor em cada unidade de planejamento. Se a gente observar ali, a região do Triângulo e Noroeste vai ter a predominância de água para o uso da agropecuária, e na região metropolitana esse uso vai ter a finalidade principal de consumo humano, e quando a gente vai um pouco para o leste de Minas, na bacia do Rio Doce, nós já temos ali um consumo grande para atividades de mineração e industriais. Pode passar. As áreas de conflito, né, ou áreas de indisponibilidade hídrica, a gente observa novamente, né, uma maior pressão na região do noroeste do Triângulo, né, quando a gente faz uma análise específica dessas unidades de planejamento e dessas áreas de conflito, predomina-se em todas elas a finalidade de irrigação. Né? Então, a importância da região para a produção agrícola, ela tem um reflexo direto nos usos de recursos hídricos. Pode passar. Esse aí é um gráfico, né, que demonstra o esforço do IGAM nesses últimos anos para finalizar o passivo de outorgas. Né? Desde 2011 até 2018, a análise dos processos de outorga estava sob responsabilidade da SEMAD. Em maio de 2018, essas outorgas vieram para o IGAM poder finalizar, fazer a análise dessas autorizações. E desde então, né, o IGAM ele tem empenhado aí em reduzir esse passivo. Nesse período, nós saltamos, né, de um passivo de aproximadamente 25 mil processos aguardando análise, que estavam parados dentro da instituição, para um passivo de aproximadamente 7.300. Ainda é um volume muito grande, né? Ainda tem um dever de casa a ser feito nesse sentido, mas a gente conseguiu um avanço significativo nesse período, e a projeção é que no próximo ano a gente consiga zerar esse passivo, e com isso a expectativa é que as análises, né, de um processo de outorga vai durar aí da ordem de 90, 120 dias desde a entrada no órgão ambiental. Pode passar. A cobrança, né, é um instrumento importante, né, para fazer frente, né, ao que o Poliano, né, na sua fala inicial, colocou, que é a situação de degradação das nossas bacias hidrográficas. Né, uma das finalidades dos recursos da cobrança é exatamente a apoiar, né, programas de recuperação dessas bacias. Atualmente, nós temos essas bacias, né, que estão aí destacadas com cobrança, mas há um planejamento, né, que nos próximos meses, nós teremos aí a cobrança em todas as bacias do Estado, sendo aí uma forma, né, importante de racionalizar o uso, né, do recurso e também
recursos, né, para a recuperação e revitalização dessas bacias hidrográficas. Pode passar, por gentileza. Um outro ponto de destaque, né, para o que o IGAM gostaria de trazer é que, com a publicação da Política Nacional de Segurança de Barragens, o IGAM ele passa a ser responsável pelo acompanhamento da segurança das estruturas, né, de barragens com a finalidade exclusiva de acumulação de água, né, excetuando aí as de geração de energia e a de disposição de resíduos e rejeitos. E o IGAM, então, ele passa a estruturar uma equipe para acompanhamento dessas barragens. Nós temos aproximadamente 30 mil barragens cadastradas no estado, e a gente precisa avançar aí no acompanhamento da segurança dessas estruturas. Pode passar, por favor. E aí a gente vê, né, uma representação espacial de onde estão as barragens, as maiores barragens. Nessas barragens aí são barragens outorgáveis, outorgadas. Então, ela tem uma concentração ali bem, bem definida, né, no sul de Minas, Triângulo e Noroeste. Pode passar. No entanto, quando a gente faz uma avaliação das pequenas barragens, né, dos pequenos barramentos que estão aí nas propriedades rurais, a gente tem uma distribuição bem mais uniforme em todo o estado, com um volume, né, ali no leste, na Zona da Mata, no Triângulo. Não tem tantas pequenas lá no norte e no noroeste, mas no restante do estado nós temos aí um volume grande que precisa ser acompanhadas aí pelo IGAM. Pode passar, por favor. Essas aí são as grandes barragens que já foram cadastradas dentro do IGAM, já tem os documentos, né, de segurança de barragens já encaminhados. Pode passar. Outro programa importante, né, que o IGAM desenvolve, né, ele tem aí o seu histórico de 97, que é o programa Águas de Minas, né, que faz o acompanhamento e monitoramento da qualidade das águas no estado, e com base nesses resultados nós publicamos anualmente, né, um mapa de qualidade das águas de Minas, permitindo aí essa avaliação do avanço, né, da qualidade ou da deterioração da qualidade de água no estado de Minas. Pode passar. E a gente também faz tanto um monitoramento quantitativo quanto qualitativo, e em alguns casos, como eles que estão destacados aí, a gente faz no mesmo ponto a amostragem quantitativa e qualitativa dos corpos hídricos. Pode passar. O IGAM ele tem, né, avançado em algumas ações buscando dar transparência e divulgação dos resultados dos produtos e programas que ele desenvolve. Então, nós temos, por exemplo, o relatório de gestão e situação das águas, que é um documento que é publicado anualmente, que apresenta um diagnóstico de como que está o gerenciamento de recursos hídricos no estado. O documento, né, do ano passado, ele trouxe exatamente essa avaliação dos instrumentos da gestão de recursos hídricos, desde a publicação da lei 3199, né, até 2019, nos seus 20 anos aí de existência. Um outro documento, que é o relatório de monitoramento de governança, que tem o objetivo aí de avaliar a implementação e a governança do sistema de gerenciamento de recursos hídricos. E outros documentos, como, por exemplo, a Revista Mineira, né, de Recursos Hídricos, que é uma revista científica, que tem o objetivo de divulgar estudos, né, científicos com a interface na gestão de recursos hídricos, além de outros documentos, né, como o relatório executivo anual, que coloca um detalhamento sobre a qualidade das águas, o portal InfoHidro, que é um repositório onde nós disponibilizamos todas as informações produzidas pelo IGAM de gerenciamento de recursos hídricos, e documentos, como, por exemplo, os planos de bacia, toda essa documentação fica disponível nesse portal. E um painel de acompanhamento, né, de desempenho da análise dos processos de outorga. Pode passar, por gentileza. Isso aí uma linha, né, do tempo, né, demonstrando alguns programas que foram implementados pelo IGAM ao longo desse tempo.
eles serão detalhados mais à frente. Pode passar, por favor. É, e um deles, né, e é o que a gente gostaria aqui de destacar, que é o programa, o Progestão, que ele foi celebrado, né, em 2014. É um programa desenvolvido pela Agência Nacional de Águas, que tem como objetivo fomentar o aprimoramento das políticas estaduais de recursos hídricos. Esse programa ele é um pacto, né, que o IGAM faz com a Agência Nacional de Águas, e na medida do cumprimento e do atingimento das metas estabelecidas, há um pagamento de um prêmio, que nós podemos aí utilizar esses recursos para aprimorar a gestão de recursos hídricos. A Ana, né, ela fez uma avaliação dos níveis de implementação da política de gestão de recursos hídricos em todos os estados e estabeleceu metas de acordo com o nível de implementação. Minas Gerais, São Paulo e outros estados, como nós já estamos numa situação muito avançada da implementação da política, nós temos metas mais arrojadas. Então, nós temos aí desafios maiores para aumentar a eficiência da política de recursos hídricos. Então, ele tem essa relação, né, de pagamento pelo atingimento de metas. Pode passar, por gentileza. Nós já estamos no segundo ciclo, né, o primeiro ciclo ele foi contratado em 2014, quando nós acordamos 37 metas, e agora, no período que vai de 2019, são 36 metas, mais metas mais difíceis de serem alcançadas, uma vez que nós já estamos aí com a implementação de praticamente todos os instrumentos da política de gerenciamento de recursos hídricos. Pode passar. Um outro programa importante, né, que traz também um investimento para o aprimoramento da gestão de recursos hídricos em Minas, é o programa Quali Águas, que também tem um investimento financeiro da Agência Nacional de Águas, que tem o objetivo de estimular a coleta, né, das informações de qualidade das águas e a divulgação dessas informações com qualidade para o Programa Nacional de Qualidade de Água, da Rede Nacional. Pode passar, por favor. É um programa, né, que está em desenvolvimento nesse momento pelo IGAM, juntamente com todo o Sistema Estadual de Meio Ambiente, é o programa Somos Todos Água, que ele tem aí como principal característica, né, o fomento à segurança hídrica do Estado de Minas, e ele tem a atuação em três eixos principais. Um que é de conservação e restauração da biodiversidade dos sistemas ecossistêmicos, também um com foco na gestão da demanda, né, que tem aí o foco na produção sustentável, no uso racional de recursos hídricos e outras formas de gerenciamento de demanda, e um outro também que tem foco aí no saneamento, controle de poluição e obras hídricas. Então, é um programa amplo que tem o objetivo aí de fomentar a segurança hídrica no Estado. Pode passar, por favor. O programa Água Doce, né, um programa desenvolvido, né, um convênio com o governo federal. Esse programa ele estava paralisado aqui no Estado há muito tempo, ele é um programa de 2005, se não me engano, e ele estava paralisado aqui, e ano passado nós fizemos, né, junto com o governo federal, uma reativação desse programa, com a meta para a conclusão aí desse programa. Esse programa ele tem como principal objetivo a qualificação de alguns poços no norte de Minas, né, que tem aí a qualidade da água comprometida, principalmente pela salinidade dessa água, tornando a água imprópria para o consumo. Esse programa ele busca fazer a requalificação desses poços, tornando a água potável, né, e para uso da população. Então, nós estamos na fase atual de diagnóstico, nós estamos visitando os municípios e as comunidades rurais para identificar quais poços enquadram-se dentro dos critérios do programa para, num segundo momento, iniciar as intervenções de melhoria dessa infraestrutura. Pode passar, por favor.
Pode passar. Ele é um programa que ele tem, né, a participação do IGAN e da Secretaria de Meio Ambiente, mas ele é uma articulação do governo do Estado, né, onde estão envolvidos a Defesa Civil, o IDN e a EMATER, compondo aí a gestão integrada desse programa. Pode passar. É um outro programa que foi lançado no ano passado, esse ano, desculpa, 2020, que é o programa Aprimora PDRH. Ele tem como objetivo melhorar, qualificar os planos de bacia, né, os planos diretores de bacia, buscando dar maior efetividade a esses planos, né? Nós fizemos uma avaliação interna, né, um dos nossos analistas desenvolveu uma metodologia para avaliar a implementação desses planos, e o que a gente observou é que esses planos não tiveram a implementação adequada, muitas vezes porque eles não trazem de forma clara e objetiva quais programas e ações precisam ser feitos. Então, esse programa ele tem como objetivo, primeiro, avaliar a implementação desses planos, mas também fomentar a melhoria e a qualificação desses planos. Pode passar, por favor. Nós também somos responsáveis, né, por fazer o monitoramento hidrometeorológico. Então, o IGAN ele tem um serviço de meteorologia que faz aí previsões diárias, né, de tempo, e em articulação com a Defesa Civil, nós fazemos a emissão de alertas, né? Nós estamos exatamente num período chuvoso, então a equipe do IGAN, juntamente com a Defesa Civil, emite alertas, né, de eventos críticos, né, chuvas intensas que podem ocorrer no estado. Então, nós emitimos esses alertas. E também somos responsáveis pelo monitor de seca, que é um programa coordenado pela Agência Nacional de Águas, que acompanha, né, a situação da seca, né, começou no Nordeste do país e agora está avançando para outros estados, e Minas Gerais participa desse programa, e mensalmente a gente publica, junto com a Agência Nacional de Águas, um panorama da seca no estado. Pode passar, por favor. Uma das principais características do IGAN é dar transparência às suas ações. Então, nós temos alguns portais que facilitam esse trabalho, né? O próprio site institucional do IGAN, onde as informações gerais sobre obtenção de como obter os serviços prestados pelo IGAN estão lá disponíveis, acesso aos relatórios de acompanhamento, por exemplo, da bacia do Doce e do Paraopeba. Portal Infoído, que é o sistema de informações, o SINGE, onde nós publicamos lá diariamente a previsão do tempo, o portal de comitês, que é um canal, né, de comunicação direta com os comitês de bacia, onde a gente coloca lá as matérias de interesse dos comitês, e a revista científica, Revista Mineira de Recursos Hídricos. Pode passar. E aí vem, né, alguns desafios, né, onde nós estamos utilizando, né, os recursos e o incentivo que vem do Progestão para aprimorar a gestão de recursos hídricos no estado de Minas Gerais. Pode passar, por favor. Então, dentro, né, do eixo, né, gestão participativa, né, é um desafio nosso, e aí é importante destacar que a gente está finalizando, né, a assinatura de um outro acordo com a Agência Nacional de Águas, que é o PRO-Comitês, que tem como objetivo, né, melhorar a estrutura dos comitês de bacias e qualificar a participação deles, né, uma vez que a gestão participativa é um dos pilares da gestão de recursos hídricos. Discutir e implementar, junto com a sociedade, os demais instrumentos de gerenciamento de recursos hídricos, né, tornando os colegiados, né, mais ativos na definição da implementação desses instrumentos, e uma gestão, né, uma agenda de discussão com os comitês para aprimorar o planejamento, né, da implementação dos seus planos de bacia. Em termos de transparência, né, nós continuamos a aprimorar cada vez mais os nossos portais, garantindo aí uma maior facilidade de acesso aos dados e às informações disponibilizadas. Pode passar. Em termos da consolidação dos instrumentos de gestão, né, como já destacado, nós temos aí basicamente todos os instrumentos implementados no estado, mas nós precisamos qualificar muitos deles ainda.
como, por exemplo, né, ampliar as bacias hidrográficas com enquadramento realizado, né, e atualizado, a apoiar a implementação dos planos diretores visando alcançar maior índice de implementação, implementar a cobrança nas demais bacias que ainda não têm cobrança, ampliar o número de bacias com outorga de lançamento de efluentes, é um desafio que nós temos, uma vez que elas têm aí uma interface direta, né, para a melhoria da qualidade dos nossos corpos hídricos, atualização do Plano Estadual de Recursos Hídricos e desenvolver um sistema de suporte à decisão que facilite, né, a tomada de decisão pelos gestores. Pode passar. Em termos de monitoramento, né, um desafio é ampliar a rede de monitoramento, tanto de qualidade quanto de quantidade, em especial fazendo, né, a conciliação da medição simultânea de qualidade e quantidade, aumentar o nosso número de estações hidrometeorológicas em Minas e também ter a telemetria dessas estações, permitindo que os dados cheguem com facilidade ao IGAN e permita aí tempo, né, para planejamento e de adoção de medidas. Fiscalização de barragens, né, a gente está em desenvolvimento de um sistema integrado de informações para facilitar o gerenciamento, né, das mais de 30 mil estruturas existentes no Estado, ampliar, né, o conhecimento dessas estruturas. Nós estamos com uma campanha de comunicação convocando, né, os usuários de recursos hídricos que têm barramentos, né, nas suas propriedades para realizar o cadastro, e um aprimoramento normativo, né, com a recente alteração da Política Nacional de Segurança de Barragens. Por favor, mais uma. Em termos de segurança hídrica, né, compõe toda a estratégia do sistema do programa Somos Todos Água, que é aumentar a eficiência do uso de recursos hídricos, o fomento, né, ao reuso de efluentes e aproveitamento de água de chuva. Né, recentemente, o Conselho Estadual de Recursos Hídricos, com apoio do IGAN, publicou uma deliberação normativa com o objetivo de fomentar o reuso, a construção, né, e aprimoramento da nossa infraestrutura hídrica. Nós temos aí poucas infraestruturas, principalmente infraestruturas públicas, com vistas a garantir aí, a reservação de água. A gestão integrada, né, água superficial e subterrânea, é um estudo que precisa ser feito, ele é desafiador, né, conhecer essa relação água superficial e subterrânea, planos de contingência para os setores usuários. Infelizmente, né, os nossos usuários, eles não têm essa cultura de planos de contingência no caso de uma situação extrema, seja de ausência de água, ou seja, de excesso, ou na questão da sua qualidade. O avanço, né, com os serviços de pagamentos de serviços ambientais como forma de remunerar os usuários, né, os produtores rurais, em especial, que fazem a preservação das suas áreas, o plano, né, de conservação de bacias hidrográficas e a regulamentação do FIDRO. Né, o Poliano cita, né, na sua fala inicial, a questão do FIDRO. O FIDRO hoje ele tem uma legislação antiga, burocrática, o que inviabilizou, né, a celebração dos últimos convênios. Então, o IGAM, juntamente com a SEMAD, está trabalhando em uma nova regulamentação do FIDRO, buscando dar mais efetividade a esse programa para que a gente possa garantir aí, né, a revitalização das bacias hidrográficas do Estado. Por favor. Era isso. Muito obrigado pela atenção. Estou à disposição. Muito obrigado, doutor Marcelo da Fonseca, pela explanação. Eu, antes de passar aqui para as contribuições dos nossos amigos que compõem essa audiência pública, deputado Carlos Pimenta, Maria Dals, Ana Carolina, eu quero ler aqui alguns comentários que nós recebemos e algumas perguntas que nós recebemos via
rede social. Primeira delas, Cleverson Ulisses Vidigal, dando boa tarde a todos, parabenizando pela audiência. Outra, da senhora Renata Batista Ribeiro. Ela diz: olá, Marília é uma profissional admirável e uma inspiração. Outra, da senhora Lili: boa tarde a todos, dia muito especial para tratar da gestão de um recurso vital para todos nós, a água. Importante frisar a importância, o envolvimento e a responsabilidade de todos. Excelente trabalho aos participantes. Também do senhor Sandoval de Souza Pinto Filho, representando a União de Associações Comunitárias de Congonhas, Bacia do Paraopeba. Boa tarde a todos e todas. Muito bom poder tratar do assunto tão urgente. Nossa região de Congonhas, até pouco tempo riquíssima em água, está sendo desertificada. Do senhor Oswaldo Ferreira Valente: sou professor Valente, especialista em hidrologia e manejo de pequenas bacias hidrográficas. Tenho 50 anos de acompanhamento e estudo de recursos hídricos. Concordo com Poliando quando ele diz que precisamos investir em produção de água, mas os investimentos para isso precisam estar nas mãos de instituições que atuam no campo, junto aos produtores rurais. O senhor Oswaldo também, ele tem mais 3 comentários. O segundo comentário, ele diz que, em comentário já enviado há pouco, eu quis dizer que o processo atual de trabalho de produção de água, com contratação de empresas que nem sempre não têm ligação com as atividades de produção agropecuária, acabam implantando projetos que são, depois, praticamente abandonados, desperdiçando recursos já escassos. Outra colocação do senhor Oswaldo, ele faz um questionamento ao senhor Marcelo. E gosto sempre de fazer uma pergunta. Por que, apesar de já terem sido aplicados recursos financeiros para projetos de produção de água, a situação continua se agravando ano a ano? Acredito que tem faltado aos projetos um apoio em princípios que fundamentam o comportamento hidrológico das pequenas bacias trabalhadas. Ele pergunta por que, apesar de já terem sido aplicados recursos financeiros, a situação continua se agravando ano a ano. E o último comentário do senhor Oswaldo: percebe-se que o IGAN não tem expertise em produção de água. Sua atuação fica focada na gestão de recursos existentes. O Estado tem instituições de campo, como a Matéria e a PAMIG, que têm interesse em produção de água, mas que são pouco consideradas no sistema. São as colocações do senhor Oswaldo Ferreira Valente. Eu vou passar aqui só para poder responder ao questionamento do senhor Oswaldo para o senhor Marcelo da Fonseca. Logo após, eu passo para as considerações. Se a Maria Dalce conseguiu resolver a princípio, sim. Então, vamos tentar aqui. Então, com a palavra, o senhor Marcelo da Fonseca. Obrigado a todos aí, né, pelos comentários. Senhor Oswaldo, né, essa questão da aplicação dos recursos e sem a efetividade, né, do programa, é algo, né, que o IGAN, né, obviamente já percebeu, né, e identificou essa dispersão de investimentos sem os resultados na prática. E dentro do programa Somos Todos Água, a base desse programa é a identificação de critérios para priorização de áreas para revitalização e recuperação de bacias hidrográficas. Por quê? Muitas vezes o recurso, né, que é escasso, ele é aplicado em regiões onde a efetividade do projeto ele não é a melhor. Então, nós poderíamos ter alcançado resultados maiores se aquele recurso tivesse sido estrategicamente aplicado em regiões que têm a característica, né, de produção de água. Então, ele faz parte, né, esse estudo, ele tem essa característica de definir essas áreas prioritárias como forma de
garantir uma maior efetividade do programa. E, realmente, o IGAN ele não tem a expertise, né, de fazer intervenções em áreas rurais, né? Então, para isso, nós trabalhamos, né, e a proposta do Somos Todos Água é fazer uma convergência não só dos órgãos de governo, como Emater, CEAPA e outras instituições públicas, mas também a mobilização da sociedade. Nós temos aí, né, em Minas, diversas entidades não governamentais que têm um papel importante, conhecem essa realidade do campo e têm condições de implementar esses programas. Então, quando a construção e a implementação do programa Somos Todos Água, nós teremos, sim, a participação dessas instituições com expertise, né, na implementação desses programas. E onde, né, nós observamos aí que as instituições envolvidas têm conhecimento, né, técnico para a implementação desses programas, a produção de água realmente ocorre, né? A gente pode observar, né, um caso que é conhecido de todos, né, que é a região de Extrema, no sul de Minas, onde o programa ele tem aí uma excelência, né, reconhecida por todos. Obrigado. Muito obrigado, nosso diretor do IGAN. Eu passo a palavra agora a Maria Dalcio para suas considerações. É Maria Dalcio que não teve condições de fazer a sua consideração inicial. Maria Dalcio, acho que agora vai dar certo. Com a palavra, Maria Dalcio, pode falar. Estão me ouvindo? Agora melhorou, Maria Dalcio. Ah, que bom. Bem, já estamos avançados na audiência pública, então eu vou somar os meus cumprimentos a todos, cumprimentando especialmente o Marcelo Fonseca, que eu não sabia que era diretor do IGAN e é ultra merecido. Realmente, a Marília está com uma excelente equipe. E eu começaria por aí, deputado. No que se refere, primeiro endossando totalmente o que o Poliano falou, que o senhor Oswaldo falou, no que se refere ao primeiro pilar da gestão dos recursos hídricos, que é existirem recursos hídricos. Ainda temos alguns, mas a situação piora a cada ano, como o próprio senhor Oswaldo falou. Um outro pilar é a competência técnica. Pode não... Maria Dalcio, acho que Maria Dalcio, o seu sinal deu uma cortada. Se puder voltar um pouquinho. Eu disse o seguinte, que... Alô? Está me escutando? Oi, pode falar. Agora melhorou. Eu disse que pode faltar ainda estrutura suficiente, mas em termos de competência técnica instalada de pessoas, sem dúvida nenhuma, a Marília conta com uma excelente equipe. Não sei se ela poderá fazer mais, porque a gestão ela envolve outras questões. A reprodução de água, por exemplo. Hoje, qualquer criança sabe que não existe água sem um bom uso do solo e sem a proteção vegetal em lugares estratégicos. Eu digo em lugares estratégicos porque Minas Gerais não vai virar novamente uma grande floresta. Mas há pontos cruciais em que realmente a cobertura vegetal tem que ser preservada. E eu ouço muito mais nas apresentações, como vi nesta também do Marcelo, a palavra recuperação. É pouco usada a palavra proteção do que já existe. Quer dizer, como é que nós vamos continuar a gerir recursos hídricos se Minas Gerais continua sendo campeã de derrubada de Mata Atlântica no país? Como é que nós vamos gerir recursos hídricos se nós não temos um plano, uma estratégia de governo, uma política de governo no que se refere ao combate aos incêndios florestais que assolam florestas e, portanto, prejudicam gravemente a conservação dos recursos hídricos. Um outro pilar da gestão dos recursos hídricos, inclusive expresso no título Gestão Participativa na apresentação do Marcelo, é também fundamental, ou seja, a gestão participativa pressupõe, no meu entendimento, envolvimento de todos os órgãos da administração pública, seja os ligados à área ambiental, os da área econômica, os da área de infraestrutura. O Sr. Oswaldo lembrou bem, citando o caso da Emater,
que sem eles realmente não é possível fazer uma política integrada. E a integração é fundamental para que essa gestão, que ela chegue realmente à sua meta final, que é a boa conservação e gestão dos recursos hídricos. Acho que isso já é uma falha, não só na política de gestão dos recursos hídricos, como na política ambiental do Estado de Minas Gerais, que é fundamental a boa gestão dos recursos hídricos. Ou seja, não há boa gestão se não houver uma política ambiental que proteja florestas e aquíferos. E nesse momento, sem participação da SEAPA, da Secretaria de Infraestrutura, de antiga Secretaria de Transportes, CEPLAG, e todas elas, a gente não consegue realmente ter uma boa política ambiental. O que significa que nós vamos continuar perdendo cada vez mais os recursos hídricos. Agora, dentro ainda do título Gestão Participativa, que o Marcelo colocou, tem outro pilar que está sendo quebrado cada vez mais pelo poder público, tanto federal quanto nacional. É a exclusão da sociedade. Parece que o governador Romeu Zema considera que ele foi eleito para atender na área ambiental interesses econômicos e não interesses da sociedade como um todo. Parece que ele não conhece ou se esquece do que está previsto na Constituição, que o meio ambiente é um direito de todos, e não somente do setor imobiliário, do setor agropecuário, da mineração ou do setor de infraestrutura. Enquanto essa audiência acontece, nós tomamos conhecimento de que, mais uma vez, sem qualquer discussão com a sociedade, nem mesmo com o Conselho Estadual de Política Ambiental, o governador revogou decretos fundamentais para a proteção de mananciais hídricos no Estado, com foco no vetor norte. Ao mesmo tempo que ele revogou esses decretos, ele promulgou um outro decreto já declarando de utilidade pública para efeito de construção do Rodoanel Norte, uma área de mais de 51 mil hectares na gestão na APA Cástica de Lagoa Santa, sem considerar que o governo sequer cumpriu com as condicionantes da licença do Rodoanel Norte e da cidade administrativa. Ele mal cumpriu e já está avançando, não sei se vai conseguir recurso, mas acabou de declarar de utilidade pública para desapropriação. Como é que nós falamos de gestão hídrica? Eu pergunto ao Marcelo, já que a Marília está aqui, se ao mesmo tempo que o IGAN, que vocês lhe dão duro para formular uma política, para propor metas, o governo do Estado derruba, revoga normas fundamentais da proteção do meio ambiente e dos recursos hídricos. Eu queria, inclusive, aproveitar para lembrar também, né, Marcelo, acho que você concorda comigo, que se Minas Gerais realmente quer ser protagonista na gestão dos recursos hídricos e uma referência nacional, até mundial, no que se refere à proteção do meio ambiente, o que é que Minas Gerais faz para contribuir, dar a sua contribuição no que se refere ao combate às alterações climáticas? O deputado Carlos Pimenta disse na sua apresentação que Minas Gerais é referência no que se refere a normas ambientais. Era, deputado, era referência. Cada vez mais nós estamos ficando para trás, porque o governador Romeu Zema, e diga-se de justiça, mal assessorado pela SEMAD, continua revogando ou promulgando normas ambientais à reveria da sociedade, sem nos dar a dignidade de levar essas discussões ao Conselho Estadual de Política Ambiental. A Fundação Renova tem exibido nos canais de televisão propaganda das suas ações na Bacia do Rio Doce, e numa delas tem uma extensa plantação bem na margem do Rio Doce, repetindo exatamente o que acontecia antes da tragédia ambiental causada pela Samarco. Ou seja, em grande parte da bacia do Rio Doce, o Rio Doce, sem contar os seus afluentes, não tem sequer um metro de mata ciliar que possa proteger suas barrancas. E mais um detalhe que eu acho que também seria importantíssimo como pilar de uma gestão hídrica efetiva, né, que parte do princípio que nós temos recursos hídricos e vamos recuperar o que for possível e preservar o que temos, é a fragilidade da educação ambiental. Quer dizer, enquanto essa questão não for enfinada desde a infância, desde a pré-infância, para que as novas gerações cresçam com outras ideias, nós continuaremos a assistir à quantidade de lixo que a população joga nas rodovias, joga dentro dos cursos d'água. Nós não sabemos sequer como é que está a política reversa. A iniciativa privada tem
não adota a responsabilidade que deveria adotar no que se refere aos resíduos que ela gera à medida que ela fabrica produtos plásticos. É. Então, esse também é um pilar básico. Então, senhores deputados, eu queria encerrar a minha fala solicitando encarecidamente ao deputado Geraldino Júnior, ao deputado Carlos Pimenta, que acho que também faz parte da Comissão de Meio Ambiente, uma audiência específica para apreciar os últimos atos do governador Romeu Zema de revogação dessas normas que protegiam o meio ambiente, os recursos hídricos, e desejar, Marcelo, que apesar das limitações políticas e infraestruturais que vocês enfrentam, que vocês consigam realmente avançar em alguma coisa no que se refere à proteção dos recursos hídricos. E para isso é fundamental que a sociedade seja respeitada no seu direito de participar e discutir qualquer norma ambiental por parte do governo. Maria Dalce, eu agradeço as suas colocações. Eu pedi a assessoria aqui para anotar todas as suas ponderações. E nós estaremos, juntamente com o deputado Carlos Pimenta, marcando essa importante audiência pública para nós discutirmos políticas públicas em relação à preservação ambiental no Estado de Minas Gerais. Nós temos defendido nessa casa há algum tempo que os recursos públicos provenientes das arrecadações do SISEMA fiquem diretamente no SISEMA, o que não tem acontecido. Um exemplo clássico disso aí é a nossa taxa de recurso minerária, um volume significativo que podia contribuir muito para a mudança da visão da sociedade em relação ao meio ambiente, através de programas educativos, utilizando, sim, o poder de polícia do SISEMA como um fator de educativo para transformar também a visão das pessoas. O que não é diferente também em relação aos recursos hídricos, né? O que nós temos que trabalhar aqui, e eu tenho certeza que dentro dessa comissão nós temos o apoio de grandes parlamentares, como o deputado Carlos Pimenta, que sempre está à disposição dessas lutas, Maria Dalce, para que os recursos possam ser aplicados em ações efetivas que vão contribuir para a melhoria da qualidade ambiental do nosso Estado. É isso que nós temos cobrado, mesmo com as dificuldades financeiras que, inegavelmente, o Estado passa. Nós temos uma secretaria que tem uma arrecadação significativa e que, se parte dessas arrecadações ficassem dentro do sistema ou para fomentar ações concretas e efetivas para preservação, e aí eu não estou aqui culpando a secretaria e nem aqui o IGAN e os órgãos vinculados, mas é preciso, sim, uma política pública e uma definição de política pública por parte do governo que venha priorizar a preservação ambiental nas suas diversas formas. Então, Maria Dalce, suas colocações aqui são colocações importantes. É necessário, sim, nós discutirmos esses temas que foram elencados por você, foram elencados pelo Marcos. Nós estamos agora em um início de uma nova gestão. As colocações que foram feitas serão encaminhadas para a nossa secretária Marília, que assume agora, e com toda certeza é uma secretaria de extrema importância. Então, embora ela tenha um conhecimento técnico significativo e seja uma pessoa altamente capaz, ela está nesse momento ainda de adaptação a esse importante cargo. E também aqui o Marcelo da Fonseca, que assume aí essa nova função, que é uma função de grande responsabilidade, que nós estamos tratando aqui do nosso maior patrimônio, que é o meio ambiente. Então, essa comissão, Dalce, não vai se esquivar em momento nenhum de cobrar rigidamente que as políticas sejam realizadas, que tenha política pública e que sejam realizadas com eficácia e eficiência, e buscando cada vez mais a utilização de recursos públicos.
Eu agradeço as suas colocações. As audiências públicas serão marcadas. Eu não vou passar aqui para a Ana Carolina, porque eu acredito que todas essas colocações elas serão encaminhadas para a secretária Marília, que vai ter o tempo para poder fazer essa reflexão nesse tempo dela de adaptação. Mas nós confiamos na direção da nova secretária e desse corpo técnico, já falado pela Maria Dalce aqui, um corpo técnico qualificado, que certamente nós acreditamos que dará sequência e irá, na realidade, inovar nas políticas públicas ambientais e na preservação ambiental dos nossos recursos naturais. Então, eu agradeço, eu quero passar a palavra agora ao nosso deputado Carlos Pimenta, deputado aí que representa aí uma região sensível do nosso Estado, tem sido aí um defensor, o deputado Carlos Pimenta, Maria Dalce também é autor de um requerimento que traz aí busca uma audiência pública para que nós possamos discutir a situação das estradas no Estado de Minas Gerais. Importante também, diretamente relacionado à preservação dos nossos recursos hídricos, né? Nós tivemos aí esse incêndio no nosso querido Parque Estadual de Bitipoca. Nós estamos levantando, a pedido da Maria Dalce, que acionou a comissão, nós estamos em contato direto com a Polícia Civil da cidade de Lima Duarte, para que nós possamos encontrar os responsáveis, porque ali existe grande chance de ter os responsáveis por aquele crime ambiental, para que nós possamos fazer justiça nesse fato, e esse fato possa servir aí como fator educativo. Isso triste já foi comentado várias vezes aqui pelo nosso colega deputado Carlos Pimenta. Nós temos aí um projeto de lei que tem que tramitar com celeridade, Carlos Pimenta, que é a autorização do poder público, né, do IEF, da contratação de brigadistas para as unidades de conservação. É importante que, sem essa lei, existe o comprometimento dessa contratação para o ano de 2021. Mas eu agradeço, Maria Dalce, mais uma vez, as suas colocações. Todos nós sabemos da seriedade, da seriedade da sua defesa, da sua luta sincera, real, para a preservação do meio ambiente. Tenho certeza que todos, não só dessa comissão, mas também da Secretaria de Meio Ambiente, reconhecem a sua luta, a sua sinceridade e a sua autenticidade quando busca a defesa do nosso maior patrimônio. Com a palavra, nosso deputado Carlos Pimenta. Muito bem. Primeiro, quero cumprimentar as pessoas que participaram dessa audiência. Eu acho, como o próprio presidente falou, o Noraldino falou, essa audiência ela é uma preliminar de um grande debate que se faz necessário aqui em Minas Gerais. Eu cumprimento o Marcos Polinário pela lucidez, pelas suas falas próprias de alguém, de uma autoridade que conhece o problema. A Ana Carolina, representando, no caso, aí, a nossa secretária. A Maria Dalce, que é uma guerreira, ao longo de décadas na luta pelo meio ambiente, é uma pessoa que eu respeito muito, eu sempre levo muito em conta o que ela fala, porque ela fala com muita propriedade. Eu entendo, Noraldino, que esse debate precisa ser feito. Minas Gerais tem, sim, Dalce, uma legislação muito boa. Se você olhar assim, a legislação de Minas Gerais e a legislação federal, muitas vezes nós estamos até à frente da legislação federal. Tem muita coisa que a legislação federal permite e a legislação mineira não permite. É só você comparar. Mas nós temos que discutir, rediscutir tudo isso. Procurar saber onde estão os pontos fracos, onde estão os nós que precisam ser desatados. Tentar entender o que acontece hoje em Minas Gerais. Nós estamos vivendo aí num mundo totalmente modificado por tudo, inclusive por essa pandemia.
A gente viu aí o que o Brasil está produzindo, a balança comercial brasileira foi segurada, ela foi mantida, sustentada pelo agronegócio. Então, é importante que a gente enxergue tudo isso, não em trincheiras diferentes. O ambientalista não tem que necessariamente ficar e enxergar a economia brasileira, a economia mineira, como um oponente. Minas perde muito quando a legislação, por exemplo, eu estive lá recentemente, lá no Vale do Mucuri, na cidade de Nanuque, lá nós temos um frigorífico que cumpre todas as exigências ambientais, mas tem um abate hoje diário de quase 1.000 reses. Todo esse abate é exportado, cria 1.500 empregos diretos, e muitas vezes ele tem que criar, fazer os confinamentos dos bois vizinho no estado do Espírito Santo, porque lá a legislação ela é mais favorável à criação de bois. Então, você vê que nós estamos aí tendo alguns curtos-circuitos que precisam ser aparados. Não quer dizer que nós temos que abrir o meio ambiente para todo mundo destruir, não. O Estado tem que tomar conta dos parques, que ele é responsável. Eu falei com o Loraldino que o Estado de Minas Gerais, ao longo da sua existência, ele praticou muito o uso capião ambiental. Toma conta de um parque muito grande, milhares de hectares de matas virgens, mas não cuida. O que, é que adianta isso? O que, é que nós vimos agora acontecer? Aqui em Montes Claros mesmo, no Parque da Lapa Grande, lá na Serra do Cipó, em Santana do Riacho, as pessoas botaram fogo criminosamente nesses parques, destruindo, né, um habitat natural da fauna, destruindo a flora, a nossa flora. Então, se o Estado pelo menos cuidasse dos parques que ela tem que cuidar, que ela faz um decreto, cria-se o parque X e pronto, e não tem ninguém ali para tomar conta, não tem ninguém ali para poder coibir os incêndios criminosos, a invasão desses parques. Então, é isso que tem que ser feito. Eu acho que o Marcos Apolinário falou uma coisa muito interessante, a produção de água. Ora, Minas Gerais, ela é um estado totalmente diferente dos outros estados. Nós temos no norte de Minas influência muito grande da Bahia. Nós temos aí na região leste de Minas influência do Rio de Janeiro, influência do Espírito Santo, o sul, a influência de São Paulo, né? O oeste, a influência lá do centro-oeste. Então, nós somos várias características, inclusive climática. Enquanto no sul você tem um histórico de chuva de 1.300, 1.500 milímetros por ano, aqui na região nós temos cidades ou micro-regiões que chove apenas 400 milímetros. Nós temos muita água em abundância. Nós temos barragens que precisam ser construídas, porque se você conseguir captar essa água, represar essa água, você melhora o microclima, você melhora as condições dos trabalhadores. E parar com aquele negócio de achar que tudo quanto é pequeno produtor rural é destruidor da natureza. Não, não são. Eles é que mais preservam. Eles deveriam estar recebendo pela preservação. O sujeito ali tem 30 hectares do seu pequeno sítio, da sua pequena fazendinha, né? Ele poderia ter uma preservação de 20%, 6 hectares, ele tem uma preservação de 20%. E muitas vezes, quando ele quer fazer a agricultura de subsistência, vem multas pesadas em cima dele, ele é chamado de criminoso, ele é chamado de destruidor. E vai lá no sul de Minas. O sul de Minas tem apenas 6 ou 7% das suas matas. Nós temos aqui no norte de Minas 64% das nossas matas virgens. O que, é que eles estão fazendo? Eles destroem o sul de Minas plantando as monoculturas lá no Triângulo Mineiro, plantando as monoculturas, e vem cá, na região do norte de Minas, comprando terra por 1 centésimo do preço das terras do sul de Minas, fazem de mentirinha aquela preservação compensatória das outras regiões. Então, nós temos que descortinar tudo isso. Eu acho que só através de uma política voltada para essa preservação ambiental, mas com essa conciliação macroeconômica de Minas Gerais, é que nós vamos dar para o povo mineiro uma legislação que possa ser cumprida e que possa ser obedecida.
O governo Zema, Maria Dalsa, ele tem procurado acertar de tudo quanto é forma. Eu estou aqui na Assembleia já tem 7 mandatos, eu já vi destruições terríveis, né? No governo passado, o governo do Partido dos Trabalhadores, muitas pessoas que hoje fazem a crítica prematura e injusta do governo Zema ficaram caladinhos, ó. Silêncio total quando viram o Estado de Minas Gerais ser devastado pela onda vermelha do PT e ninguém falou nada. Isso aconteceu na saúde, aconteceu na educação, aconteceu no meio ambiente. Então, vamos fazer um estudo sem paixões políticas, vamos fazer um estudo sem colocar a peneira na frente do sol, vamos ver o que acontece. Se queremos produzir água, nós temos que barrar a poluição dos nossos rios. E sabe quem mais polui os rios de Minas Gerais? A própria Copasa. A Copasa ela não tem esse sentimento. Ela vai lá, capta uma água, não tem a preocupação de fazer o tratamento do esgoto dessa água. Quando o rio seca, vai lá, procura outro. Quando seca, começa a perfurar poços e não fala mais nada. Então, a Copasa ela tem que se entender de que ela usa esse bem que nós temos, esse bem sagrado, esse bem comum, que é do povo, né? De uma forma, tem que usar de uma forma racional, tratando o seu esgoto, conservando os cursos d'água, as nascentes d'água. Nós temos que ver essa questão das barragens. Tem uma barragem aqui que ela foi projetada há 50 anos atrás. É a barragem do rio Jequitaí. E hoje o governo fala que vai ter que reconstruir essa barragem, uma barragem bacana, uma barragem que vai gerar energia, uma barragem que vai servir de regularizar as águas do rio São Francisco por puro interesse econômico, porque está transpondo as águas do São Francisco lá, o governo federal está meio apertado, e o fator mais importante para regularizar as águas do São Francisco é a barragem do Jequitaí, vai fazer um barramento aqui, outro barramento ali, e uma caixa d'água de quilômetros para que, quando o rio estiver seco, solte essa água. É puro interesse, não tem nenhuma interesse social em tudo isso. Então, nós temos que começar a pensar no Brasil, e principalmente em Minas Gerais, à luz da verdade. A secretária Marília, está aí a Ana Carolina, que é a sua representante, eu tenho certeza de que pode contribuir muito. O governo tem que tomar conta dos parques, que faz os decretos e não toma conta dos parques, punir os criminosos que botam fogo nos nossos parques, punir as poluidoras, inclusive puxar a orelha da Copasa, para que a Copasa cumpra o seu papel social, sim, que ela faça a recuperação das nascentes e dos rios que ela usa, tá certo? E ter uma legislação clara, uma legislação que possa ser aplicada. Não há nenhuma trincheira contra ninguém. Nós estamos na mesma trincheira, que é a trincheira de garantir o nosso meio ambiente com responsabilidade, mas também proporcionar a Minas Gerais, principalmente aos produtores rurais aqui do norte de Minas, que são os que mais protegem, que são os que mais cuidam das suas terras, dos seus rios, né? E tentar dar acesso ao que é de César. Então, é isso que eu acho. Estou à disposição para que a gente possa levar esse debate à frente. Tenho muita esperança na secretária Marília, que eu não a conheço ainda, me foi apresentada remotamente pelo Noraldino, mas conversei com ela, é uma pessoa preparada para isso, é uma pessoa do ramo, é uma pessoa da casa, é uma pessoa que tem capacidade para poder dar o primeiro passo. Isso não vai acontecer em 2 anos do governo Zema, não. Vai acontecer em 1 década ou 2 décadas, mas o primeiro passo tem que ser feito agora. E o ano de 2021 tem que ser o marco zero da recuperação ambiental de Minas Gerais, para que Minas Gerais tenha uma política ambiental avançada, mas que seja a política que esteja à disposição, né, do povo de Minas Gerais. Muito obrigado. Obrigado pelas contribuições, deputado Carlos Pimenta, pelas ponderações. Realmente, essa comissão tem recebido com frequência um número significativo de reclamações em relação à Copasa, em relação às práticas de preservação ambiental realizadas pela Copasa. Acho que é um motivo de nós temos que discutir esse ponto.
chamar a Copasa nessa casa aqui, e para que a Copasa possa não só explicar, mas também demonstrar para nós as novas diretrizes que devem ser cobradas da Copasa. Muito obrigado, deputado Carlos Pimenta. Eu passo a palavra agora para suas considerações. Marcos Poliano. Como é que é, o Carlos? Você, deputado? Espera aí. Está aberto o microfone aí, Carlos. Não, é porque eu citei o Marcos como Marcos Polinário, não é Poliano, desculpa, Marcos. Mas Geraldino, é difícil falar, eu tive essa dificuldade. Ok, é Poliano, mas Poliano, todo mundo simbola aí nessa história. Bom, eu acho que quem dera a gente pudesse realmente fazer um grande pacto, eu diria não pelo ambiente, mas pela vida, viu, Carlos? Eu acho assim, esse é o grande desafio que essa sociedade tem, né? Eu concordo com você numa coisa, seja PT, seja esse partido, ou antigo PSDB, a política ambiental realmente, infelizmente, é muito semelhante. É muito semelhante porque eu sempre falei, e outro dia eu vi até da Marília, espero que ela cumpra, né? Que, por exemplo, a Secretaria de Meio Ambiente foi transformada na Secretaria de Licenciamento Ambiental, entendeu? Ela não cuida de meio ambiente, ela cuida de licenciamento ambiental. E isso é muito ruim para todos nós, até para o setor econômico, porque sem baliza, né? É como você está falando. Nós temos, inclusive, uma ferramenta, deputado, que o senhor deve conhecer muito bem, que é o zoneamento ecológico econômico. Isso é uma ferramenta, está na lei de licenciamento, é uma ferramenta de gestão ambiental. Pergunto se isso é aplicado. Não existe aplicação disso. Porque lá na própria ferramenta, ela determina áreas que você não pode ocupar, áreas que você tem que preservar, só que isso, infelizmente, não é respeitado. Vou citar com propriedade, que eu conheço mais aqui, essa região, né? Por exemplo, nós temos aqui, essa própria região aqui da região da Serra da Moeda, né? Você vai lá ver, no zoneamento econômico, ela está lá prioritária para tudo, para biodiversidade, para água, para tudo. Mas, por outro lado, não tem lugar que está sendo mais retalhado, ou talvez seja o termo, né? Seja pelo mercado imobiliário, pelos mineradores. Quero reforçar aqui, Noraldino, que eu gostaria muito que essa casa se manifestasse, porque nós estamos com uma mineração querendo entrar numa área de parque do Rola Moça, uma área do SNUC, proteção integral. Então, eu penso, se nós, deputado, se nós não conseguimos nem respeitar, nem territorialmente, esse 1% de área preservada do Estado, que é 1%, a maioria, infelizmente, a nossa história ao longo da ocupação desse modelo nosso aqui, ele realmente foi comprometendo, ele foi acabando, né, com toda essa área de proteção que a gente tinha. Então, eu acho que realmente, assim, se você for ver do ponto de vista prático, eu concordo plenamente. Quem dera a gente pudesse falar, olha, meu amigo, isso aqui é uma área de proteção ambiental, acabou. Não é porque eu queira, não é porque o ambientalismo queira, é porque se você romper com isso aqui, eu não tenho nada para repor. Isso é que o setor econômico, por vezes, não entende, né? Às vezes fala, não, pô, mas por que você está contra a mineração na Serra da Moeda? Porque ela é essencial para ter água em Belo Horizonte. É simplesmente por isso. Não é por outro motivo. Então, quer dizer, isso a gente tem que ter esse discernimento. É como você falou, sem paixões. Eu também acho que tem os pequenos produtores que são bons conservadores de água, mas também tem os outros que, às vezes, até por falta de incentivo econômico, de outras ferramentas tecnológicas, não conseguem se apropriar do território de uma forma mais adequada também, né? Então, por exemplo, o deputado Noraldino reforçou bem a questão da Copasa. Olha, eu diria que para fazer hoje revitalização de bacia, está fácil. Era só a Copasa deixar de jogar esgoto na maioria dos rios que ela joga, não é não? O setor, a gente preservar
as áreas de proteção integral que a gente tem e que são fundamentais para a recarga e pactuar com o setor agrário aquilo que nós vamos manter de área de preservação. Eu diria que em 4 ou 5 pontos nós fecharíamos toda uma política de revitalização. Entendeu? Se nós não fizermos um grande pacto, um grande acordo, eu temo que é verdade, e aqui eu tenho que reconhecer, que nós temos aqui no Estado, historicamente, não desse governo, mas acho que todo mundo vai reconhecer, uma política de monitoramento por parte do IGAN, nós temos realmente um dos melhores órgãos técnicos de gestão ambiental do Brasil. Eu concordo. Acho que o IGAN, tecnicamente, nós temos monitoramento de rios de Minas que tem mais de 20 anos de existência. Mas o que nós estamos fazendo com isso? Simplesmente atestando cada vez a piora dos rios. Não pode ser isso. Se isso não reverter em política pública, nós não vamos salvar nada. E como aquela aqui, né, deputado Carlos Pimenta, acho que você frisou bem, quem dera a gente pudesse fazer um marco zero. Falar, esquece o que foi o passado e vamos construir o futuro. Para a gente realmente fazer um grande acordo, entendeu? Um acordo que realmente pactuasse. O que, que nós vamos preservar? É porque enquanto a gente corre atrás de um passivo, o ativo está se dando. Então, o que, que acontece? Eu nem consigo resolver uma coisa e o dano está se provocando numa intensidade que eu não dou conta dele. Então, é a mesma coisa de um paciente no CTI, que você não consegue estabilizar ele, né? E ele vai só piorando. E aí você não consegue depois tirar ele daquele quadro. Então, nós precisaríamos realmente de um grande acordo, né, nesse processo aí, que realmente respeitasse até trazer de volta a discussão, até propõe a gente discutir isso aqui, a aplicação do zoneamento econômico, ecológico e econômico. Isso está sendo absolutamente sonegado no Estado. Sempre vem uma desculpa que isso é questão de zoom, que aquilo não está adequadamente dimensionado. Mas essa é uma ferramenta, e se é uma ferramenta que está na lei, aí eu pergunto aos deputados, por que não aplicar? Por que sonegar a aplicação disso? Isso talvez pudesse resolver, deputado, muitos dos conflitos que, como você bem mencionou, nós temos. Porque se está na lei, se essa é a territorialidade que a gente tem que respeitar, está feito. Está feito. Então, quer dizer, o empreendedor vai saber que ali não pode mexer. Né? A situação tem que ser preservada no na sua integridade. Né? E uma preocupação que a gente tem muito também são duas coisas. Por exemplo, eu queria até, voltando agora um pouco à fala do Marcelo, quando fala da implementação dos planos diretores. Olha, o plano diretor não é uma responsabilidade única do comitê de bacia. O que o comitê faz é uma tentativa de ordenamento. Por exemplo, no Velhas, que eu domino mais, o que acontece? Grande parte do passivo está lá posto é o problema do tratamento do esgoto da região metropolitana. Isso não é o comitê nem o recurso da cobrança que vai dar conta. É uma questão do saneamento que a Copasa tem que resolver. Então, é preciso, e respaldando o que a Dals falou e outros já falaram aí, até, né, uma contribuição, acho que do Oswaldo de fora, nós temos que integrar essa política de gestão hídrica todos os segmentos. Tem que estar Emater, tem que estar Copasa, todos esses atores que têm responsabilidade territorial, né, ou alguma contribuição na gestão, eles têm que fazer parte desse grande pacto. Né? Então, até tem um desafio mesmo. Por que a gente não construir em Minas um grande pacto das águas, né, que levasse em conta o zoneamento ecológico e econômico, que levasse em conta a questão do tratamento de esgoto, que levasse em conta a preservação das áreas de mata que nós temos, né, nós ainda somos dos maiores destruidores de mata atlântica, do que resta dela. Então, assim, nós podemos efetivamente, se quisermos, para além de qualquer discurso político, porque eu falo assim, a gente tem que realmente sair dessa trincheira, concordo plenamente, de defesa ou ataque de governo, mas é preciso que o governo também se mostre proativo para a sociedade, porque o que nós estamos preservando aqui não é um bem para esse governo ou para esse momento. Nós estamos tentando discutir um bem que vai se perpetuar para gerações futuras e nós vamos ser cobrados disso. Nós vamos ser cobrados daquilo que fizemos ou deixamos de fazer.
Então, eu acho que esse é o desafio, e eu acho que o IGAN tem a importância, mas o IGAN sozinho, assim como o comitê sozinho, não vai dar conta dessa empreitada se a gente não entender que isso é uma política de Estado, isso é uma política que envolve todos os setores, inclusive o próprio legislativo, né, que tem que defender essa bandeira. Nós temos, por exemplo, uma agenda aí de... Só para concluir, eu vou dar mais um minuto para o senhor concluir. Tá bom, desculpa aí, é porque não, eu estou aproveitando a oportunidade aqui. Mas, por exemplo, a gente tem aqui um plano metropolitano, né, que prevê uma verde trama, uma trama verde e azul, né? Isso está na casa, isso tem que ser aprovado, porque você regulamenta esse tipo de ferramenta. Então, eu quero chamar a todos a responsabilidade, inclusive o legislativo nesse papel. Todos aqui temos uma responsabilidade e, portanto, eu não vejo outro caminho se não for um grande acordo coletivo, uma grande pactuação, mas uma pactuação sedimentada com metas, com objetivos, com desenho bem traçado. Agradeço e desculpa aí se prolonguei, é porque são poucas vezes as oportunidades de um debate dessa franqueza e dessa intensidade, então acho que às vezes a gente aprova. Agradeço, Marcos Poliano, pelas suas contribuições. Eu acho que tem várias propostas aqui que são plausíveis. O Carlos Pimenta fez algumas colocações aqui, e eu entendo, deputado, que nós vivemos um momento propício a uma mudança. Nós temos aqui entidades sérias, e eu posso colocar aqui dois representantes aqui, e posso fazer referência aqui a Maria Dalcio, reconhecida mais uma vez, eu falo, pela sua autenticidade e pela sua sensibilidade de reconhecer também a importância do setor produtivo para Minas Gerais. A Dalce, ela tem, em todas as suas colocações, ela sempre faz a ponderação e reconhece essa importância. Então, quando se coloca em relação aos ambientalistas, nós temos grandes exemplos de pessoas que defendem o meio ambiente com seriedade, com equilíbrio, e entre elas nós temos alguns representantes aqui. Então, Dalce, da mesma forma que eu reconheço pessoas que têm uma defesa responsável em relação ao meio ambiente e conhece todo o entorno e todo o contexto que envolve esse necessário posicionamento, eu acredito que nós podemos aqui, sim, também envolver o governo numa discussão. Eu tenho alguns pontos que eu tenho falado, e aí, independente de partido político, não apoiei o governador Zema nessa eleição, mas nós tratamos aí de um governo sério, de um governo que preza pela transparência, pela ética nos seus trabalhos, mas eu acredito que é um governo que pode avançar muito em relação às questões ambientais. Acho que nós temos a oportunidade agora de um diálogo maior assim, com o governo para que nós possamos colocar na pauta a preservação ambiental como item prioritário no governo, o que é inevitável. Né? Todos nós aqui concordamos com a necessidade de ações que tragam mais resultados em relação ao meio ambiente. Mas nós acreditamos que nós temos aí uma secretária que vai dar sequência aos trabalhos realizados no meio ambiente, uma técnica, uma pessoa respeitada não só no estado de Minas Gerais, mas em todo o nosso Brasil. Nós temos pessoas abnegadas, envolvidas com seriedade, respeitadas em todos os movimentos, inclusive no setor produtivo. O Marcos aqui, eu falo sempre da Dalce, porque para mim a Dalce é um grande exemplo. Uma pessoa ponderada, que, é lógico, pelo seu posicionamento, às vezes ela se coloca de uma forma mais exaltada, mas essa exaltação ela vem de uma autenticidade e de uma verdade que tem dentro dela. Então, nós temos que respeitar, essa comissão tem que respeitar. Então, eu acredito que nós
a sua proposta ela é viável, de nós desenvolvermos aqui uma série de discussões, inclusive envolvendo aqui o setor produtivo nas suas diversas esferas, porque é muito importante também entender que os nossos recursos não são recursos ilimitados, né? E o setor produtivo ele quer produzir e continuar produzindo. Então, para isso, nós temos que trazer o equilíbrio. Eu acho que o equilíbrio é a palavra correta, né, tanto no meio ambiente quanto em nossas vidas. Mas eu quero fazer esse agradecimento, Maria Dalsa, as suas colocações foram todas elas ponderadas aqui. Deputado Carlos Pimenta fez aqui as suas colocações, será motivo aí, junto com Maria Dalsa e com Marcos, as propostas de uma nova audiência pública, e que nessa audiência pública nós possamos convidar aqui outros atores, né? Os representantes dos setores produtivos, né, dos diversos setores produtivos, as diversas entidades que defendem o meio ambiente, o governo do Estado. Eu volto a dizer, não fazendo aqui defesa, mas eu tenho conversado muito com o governo e tenho visto um governo com um pouco de mais de abertura para dialogar em temas que eu acreditava que o governo não teria condições de diálogo. Então, eu acho que, Maria Dalsa, nós temos sim um ambiente e acredito que esse ambiente será favorável. Volto a dizer, a comissão é a comissão de meio ambiente, então o nosso posicionamento é para defesa e preservação ambiental, então é para isso que nós vamos continuar aqui lutando, mas eu acho que nós temos um caminho aí, um caminho muito bom de equilíbrio. Eu vou passar todos os questionamentos também para a nossa secretária e vou marcar aqui essa audiência pública e eu sugiro que todos que estão participando aqui possam enviar aqui as sugestões dos convidados para que todos possam ter a sua participação e a sua contribuição. E quem sabe aqui, né, Marcos, nós colocarmos a partir de 2021, como foi sua fala aí do deputado Carlos Pimenta, um novo marco aqui em relação à preservação ambiental. Quero te agradecer, Carolina, pela sua contribuição, pela sua disponibilidade. Tenho certeza, fui vendo aqui, você estava anotando tudo aqui para passar para a nossa secretária. Eu volto a dizer, agradeço a Marília, eu sei que ela tinha um compromisso agora, mas ela ofereceu para estar participando diretamente da reunião, mas como eu sei que o compromisso também era importante que você repassaria para ela, nós entendemos, eu juntamente com o Carlos Pimenta, e ela foi participar dessa importante reunião. Então, eu agradeço aqui a todos os presentes. Marcos, você quer fazer uma... Marcelo, vou passar aqui para o Marcelo fazer as suas considerações finais, para que logo após nós possamos finalizar essa audiência pública e depois eu vou entrar em contato com os participantes para que a gente possa já agendar a nossa próxima audiência pública com os convidados sugeridos por vocês. Com a palavra, Marcelo da Fonseca, para suas considerações finais. Gostaria, né, de agradecer o Marcos Poliano, a Dalsi, o deputado Carlos Pimenta e o deputado Neraldino pelas suas considerações. São ponderações importantes e vêm, né, apoiar, vêm nos ajudar na construção de uma política, né, da implementação da política de recursos hídricos no Estado de Minas Gerais. Nós, né, do IGAN, eu e toda a equipe, juntamente com a secretária Marília, estamos, né, o Sistema Estadual de Meio Ambiente e Recursos Hídricos estão à disposição para sentar e discutir, né, mais aprofundadamente esses pontos que foram aqui apresentados para que a gente possa avançar aí na gestão de recursos hídricos no Estado. Muito obrigado a todos. Antes de eu passar a palavra para a Ana Carolina, eu quero passar a palavra para a minha querida Maria Dalsa, ela também vai fazer algumas colocações. Marcos, sobre, você teve uma fala e a Maria Dalsa quer fazer um comentário em cima da sua colocação em relação às áreas protegidas do Estado, mas ela só quer fazer uma colocação e fazer suas considerações finais. Minha querida Maria Dalsa, você está com a palavra.
Muito obrigada, deputado. Estou sendo ouvida? Escutamos. Minhas considerações são rápidas. Primeiro, eu quero concordar com o deputado Carlos Pimenta quanto às críticas feitas à Copasa. Não pelas críticas em si, né? A gente não deve nem de longe viver de críticas, mas as críticas também são construtivas, né? Para que elas possam provocar e ajudar mudanças. E a Copasa realmente é um caso que merece uma discussão, né? Por lidar com um recurso tão fundamental à vida como a água, pelo descaso histórico que ela apresenta em relação à proteção desses recursos. Nós temos dezenas de casos que podem ilustrar essa situação. Aliás, até há pouco tempo, a Copasa tirava montanhas de lixo jogado pela sociedade, pela população, por empresas, pelas prefeituras, em Bela Fama, em Nova Lima, e depois devolvia os resíduos para o Rio das Velhas. É um exemplo que, infelizmente, isso não tem muito pouco tempo, tem pouco tempo que parou, mas que mostra realmente o histórico de descaso que a Copasa tem com a proteção da sua matéria-prima, que é a água. E deputado Carlos Pimenta, sem absolutamente dizer que a sua fala se dirigiu a mim, mas, assim, eu não concordo muito com a sua avaliação no que se refere à transparência do governador Romeu Zema, não. Esse processo de exclusão da sociedade, ele começou há mais tempo, mas, assim, ele teve o seu ponto culminante logo depois que o Fernando Pimentel, o PT, assumiu o governo, em que ele mandou um projeto à Assembleia tirando a competência deliberativa do Copan. Assim, a reação foi tão grande que ele recuou. Ele manteve parte da competência deliberativa, mas manteve diversos pontos que excluíram a sociedade da gestão dos recursos naturais previstos na Constituição. De lá para cá, ele vem se aprimorando. Um dos principais aprimoramentos que nós temos notado é justamente a ausência de transparência no que se refere a discussão de políticas públicas de meio ambiente ou políticas econômicas que intervenham no meio ambiente, a promulgação de normas. Isso tem sido feito na surdina, a revelia do Copan, não se discute com ninguém. Então, eu acho que, realmente, assim, o governo Zema não tem sido transparente, infelizmente, porque se ele realmente quer deixar um legado da sua administração, não só na área ambiental, na área econômica, educacional e outras, o envolvimento da sociedade, a transparência, a discussão é muito interessante. Como disse o deputado Noraldino, hoje, acho que a maior parte das pessoas, das instituições, pessoas físicas e também pessoas jurídicas que lutam pela proteção do meio ambiente têm clareza suficiente para perceber que não existe nós de um lado, a natureza de outro e o setor econômico de outro. As duas coisas têm que estar integradas. Então, acho que somente contribuiria se o governo fosse mais democrático. E o deputado Carlos Pimenta citou um ponto interessante também, né, que é a preocupação do governo federal com a transposição, com a malfadada transposição do Rio de São Francisco, cujo êxito, se houver, tomara, depois das montanhas de dinheiro que nós estamos gastando, depende de Minas Gerais, depende da proteção de São Francisco e Minas Gerais. Então, Marcelo, na gestão dos recursos hídricos e sob o princípio da integração de políticas públicas, seria fundamental que a SEMAD apresentasse um projeto ao governo de recuperação das lagoas de várzea do Rio São Francisco, que foram um dos golpes mortais na produção de água do rio e na proteção de peixes, e que beneficiou principalmente grandes proprietários rurais que não dependem, não são proprietários pequenos, que não dependem exclusivamente dessa situação. Eu estive recentemente no sul de Minas e vi com tristeza a quantidade de lagoas de várzea drenada no Rio São Francisco e ocupada por braquiária. Na época, o pesquisador Hiroshi Sato, ele fez um estudo mostrando que a produção pesqueira do rio gerava muito mais empregos e riqueza do que colocar boi e capim braquiária, mas infelizmente ele não foi ouvido e a política de drenagem de várzeas realizada pelo ex-ministro Alisson Paulinelli prosperou e matou boa parte de São Francisco. Mas, finalizando, eu quero dizer que é isso mesmo, Poliana. Nós precisamos de um grande pacto e um espaço para manter e continuar o diálogo entre o setor econômico, o setor ambientalista e outros setores, buscando realmente um caminho, porque do jeito que está, a situação vai piorar cada vez mais. Nós sabemos disso, porque, infelizmente, Minas Gerais faz parte de um país que faz parte de um planeta. Não tem jeito de fugir disso.
Muito obrigado, Maria Dalce. Eu já, como eu conheço meu colega Carlos Pimenta, ele já, pelo olhar aqui, ele pediu para fazer uma intervenção. Eu tenho certeza que a intervenção dele também, Maria Dalce, é com relação a um requerimento que foi aprovado na reunião passada, onde nós tratávamos das nascentes do Rio São Francisco, né, deputado Carlos Pimenta? Foi motivo do requerimento aprovado no ano passado, não só na audiência passada, não só para nós discutirmos, mas também uma ação efetiva do Estado, deve estar chegando agora no governo, para tratar desse importante tema. O presente também aqui conosco, nosso deputado Virgílio Guimarães, mas eu vou passar aqui a palavra ao nosso deputado Carlos Pimenta. Como eu falei, já que ele sabia que o deputado queria fazer essa intervenção. Então, eu passo a palavra ao deputado Carlos Pimenta, logo após eu passo a palavra aqui ao deputado Virgílio Guimarães para fazer suas considerações finais. Passamos a Ana Carolina e, logo após, encerramos a nossa audiência pública com aqui o compromisso de marcar, posteriormente, uma outra audiência pública. Eu só queria fazer uma colocação, deputado Carlos Pimenta. A Dalce Poliano está aqui e fizeram uma intervenção sobre a baixa. Isso já foi repetido uma vez e é a realidade. Eu estava na minha aula e eu estava assistindo uma aula no curso de pós-graduação, ainda esse ano, e o nosso professor Apolo fez uma consideração e que eu achei razoável sobre a baixa representatividade, não só na Assembleia Legislativa, mas em todo no Congresso Nacional e nos diversos estados, da diminuição da representatividade de parlamentares que defendem e que atuam diretamente em relação ao meio ambiente. Eu queria chamar a atenção que nas últimas eleições, e aí não trazendo para o lado político, mas trazendo uma reflexão, as propostas de grande parte dos candidatos, não, dentro das propostas, não estavam contempladas ações efetivas de preservação ambiental. E a sociedade não entendeu, infelizmente, não entendeu e não cobrou propostas concretas dos governantes em relação à preservação ambiental. Eu acho que nós temos um desafio que não é um desafio só de envolver os governos, mas de envolver a sociedade, porque essa casa aqui é um reflexo das necessidades, das demandas sociais. Então, nós temos visto, deputado Carlos Pimenta, nos últimos anos, uma diminuição do envolvimento da sociedade numa questão tão importante que é o meio ambiente. E se não há um envolvimento da sociedade, cobrando não só do parlamento, do governo, do setor produtivo, ações diretas que visam a proteção ambiental, a preservação dos nossos recursos hídricos, nós iremos continuar com essa baixa representatividade, porque, volto a dizer, essa casa aqui é um reflexo do pensamento da população. Aqui são discutidos as demandas cobradas pela sociedade. E, infelizmente, o meio ambiente não tem sido uma demanda dada como prioridade para a sociedade. A sociedade só tem visto o meio ambiente quando acontece um rompimento da barragem, quando falta água na sua casa, e faltou água, resolveu a questão da água, não se fala mais em meio ambiente, não se fala mais em preservação ambiental. Ela está lá, tem uma destruição de um ambiente, de uma mata atlântica perto da sua casa, ela não está nem vendo. Mas se atingir a sua vida pessoal, aí sim. Então, eu acredito que nós precisamos de um movimento muito grande de educação ambiental. Mas não uma educação ambiental da forma tradicional como ela vem sendo realizada nos últimos anos, que não teve resultado. Eu acredito que nós temos que defender e implementar uma educação ambiental crítica,
que chama a sociedade para raciocinar e entender a verdadeira importância da preservação ambiental na vida de cada um de nós. Então, esse seria um grande legado que esse governo poderia deixar, que a Marília poderia deixar, e aqui o Marcelo, de trazer dentro das suas ações, desenvolver ações específicas para envolvimento, para trazer a mobilização da sociedade e o envolvimento da sociedade em relação à preservação ambiental do nosso Estado e também do nosso país. Eu escutei essa crítica, deputado Carlos Pimenta, e fiquei fazendo uma reflexão. E dentro dessa crítica, embora as pessoas possam entender que foi uma crítica, e eu estava na sala de aula e ele dando aula, e que seria uma crítica direta a mim, eu, na realidade, essa crítica serviu muito para o meu mandato também. E eu fiquei raciocinando como que eu poderia aprimorar o meu mandato para melhorar a qualidade do meu mandato, para oferecer e para trazer um resultado melhor em relação ao meio ambiente para o Estado. E eu fiquei refletindo e entendi que também é necessário muito o envolvimento da sociedade, que tem sido muito omissa nas questões ambientais. Reflexo disso, eu não estou culpando governo A ou governo B. Reflexo disso é a falta de proposta de políticas públicas que tem se repetido nas campanhas municipais. Eu não tenho visto, eu tenho procurado as campanhas municipais, eu não estou falando de prefeito A ou de B, eu estou falando da questão ambiental. A sociedade não tem cobrado como propostas políticas públicas que efetivamente visam a preservação ambiental e a preservação dos nossos recursos hídricos. Então, eu deixo isso aí como uma reflexão de todos que estão participando e como um desafio para todos nós. Com a palavra, deputado Carlos Pimenta. Ô, presidente, depois da sua fala final aí, eu me sinto contemplado, eu me sinto satisfeito por ter participado. Eu vou ter que me ausentar dessa reunião, porque eu vou participar agora de uma outra reunião importante com o secretário de Saúde, tão importante quanto essa, com empresários, falando sobre uma conexão empresarial, a saúde, e Minas Gerais pós-pandemia, o que vem por aí. E essa reunião ela foi importante porque me traz aí esse tema que tem que ser abordado mesmo. Eu acho que vai ser uma boa oportunidade a gente falar sobre saneamento, sobre as fragilidades que nós encontramos nessa crise que abalou o mundo todo. Mas, no mais, eu queria agradecer a Dalcio mais uma vez, vê-la forte e sempre disposta nessa luta que ela tem, que eu admiro muito. E ela sempre no caminho só, não se envergando a nada, sempre falando o que acha que tem que ser feito. Isso é muito importante. Agradecer a Ana Carolina, ao Marcos Poliano e ao senhor Noraldino, para mim, hoje, um dos maiores ambientalistas que nós temos aqui em Minas Gerais, um deputado preparado, ocupa a presidência dessa comissão com muita tranquilidade, com muita propriedade, com muito respeito. E todas as vezes que eu posso participar, eu sempre participo, porque a Comissão de Meio Ambiente, para mim, ela é uma das mais sensíveis que nós temos. E a gente viu aqui hoje, nesse avant-premier aqui, o que nós vimos aqui hoje, o que tem que ser feito. Eu acho que nós temos que discutir, sim. O senhor falou na questão dos recursos. Tem gente que fala assim, não tem recurso para o meio ambiente. Tem sim. Os recursos são arrecadados dentro do sistema do meio ambiente, só que cai no fundo único do Estado e esse dinheiro é usado para outras coisas, em nome da preservação ambiental, em nome da fiscalização, que é o que falta aqui em Minas Gerais, fiscalização dos parques, do processo minerário, enfim. O que eu sempre peço é isso, é que não culpe os mais fracos por qualquer tipo de dificuldade que aconteça no meio ambiente. Porque os poderosos lá, a gente está vendo o que está acontecendo. Isso aí parece que é uma caixa de marimbondo que você não pode meter a mão, senão você é ferroado. Mas nós vamos vencer esses obstáculos todos
Eu espero que a Marília ela possa cumprir o seu papel como secretária de meio ambiente e ter uma equipe boa, uma equipe preparada, como a Ana Carolina, que está aqui. Enfim, eu acho que nós temos tudo para poder aprimorar a legislação ambiental de Minas Gerais, derrubar os paradigmas, os mitos, e tentar mostrar para o povo de Minas que quem é responsável pelo meio ambiente não é só quem está no poder, não. É a própria sociedade que tem que fiscalizar. E a própria sociedade tem que denunciar os abusos, sem medo, com coragem, né? Os garimpos ilegais, a depredação das nossas matas, a poluição dos nossos rios, sabe? Então, tudo isso tem que ser feito de uma maneira em que a gente tem que ter a responsabilidade de poder denunciar e também a responsabilidade de assumir erros. Isso é que é muito importante. Então, parabéns, Noraldino. Me perdoe por sair, eu já estou 5 minutos atrasado para outra reunião e em outra oportunidade nós nos encontraremos. Muito obrigado. Obrigado, deputado Carlos Pimenta. Parabéns pelo seu trabalho à frente da Comissão de Saúde, brilhantemente. Tenho tentado aí copiar um pouco das suas ações aí na Comissão de Meio Ambiente para poder equiparar a produtividade da sua grande, principalmente nesse momento triste do coronavírus. Mas muito obrigado pelas suas colocações. Eu passo para as considerações finais, Ana Carolina, e logo após nós estaremos encerrando a audiência pública. Boa tarde a todos, né? Acredito que o objetivo da audiência pública foi cumprido, né? Nós tivemos aí a apresentação pelo diretor-geral Marcelo das atividades, das ações que estão sendo desenvolvidas para o IGAM, e tivemos aí na Casa do Povo, através da Comissão de Meio Ambiente, uma discussão que é muito salutar, essencial para o aprimoramento de todas as ações, né? As ações de governo, as ações de sensibilização da população, que foi um ponto muito bem levantado, né, pelo deputado Noraldino, pelos demais colegas. Então, eu estou aqui, né, representando a secretaria e a secretária Marília. Eu venho agradecer a oportunidade da discussão, da conversa, e tenho certeza que estamos totalmente abertos, né, num pensar diferente, em tentar construir, sempre com uma discussão com muito respeito, sempre tentando compatibilizar efetivamente meio ambiente com desenvolvimento sustentável, com desenvolvimento econômico, né, pensando realmente no que é importante para o Estado e para a sociedade. Então, só coloco à disposição, muito bem colocado pelo deputado Noraldino, todas as colocações apresentadas aqui vão ser direcionadas pela própria comissão, bem como por mim, em despacho com a Marília, e coloco à disposição aí, pensando que o que nós podemos fazer para aprimorar essa gestão ambiental de recursos hídricos no Estado. Então, eu agradeço a todos os participantes, né, e em especial aí ao convite da Comissão de Meio Ambiente, para a participação tanto da Secretaria e do IGAM, né, colocando à disposição para qualquer outros andamentos aí, inclusive essa proposta de nova audiência pública. Agradeço a todos. Obrigado, deputado. Muito obrigado, Ana Carolina, Marcelo, Maria Dalce. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares, dos convidados, do público que nos assiste, determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos. Muito obrigado a todos.